Bom dia a todos e a todas. Declaro aberta a sessão pública de defesa de tese em dupla titulação com a Universidade de Alicante, do doutorando Paulo Eduardo Uergo Fará, sobre o título Estado e Jurisdição Plural. É uma honra e uma satisfação ter mais uma tese que será defendida em regime de dupla titulação com a Universidade de Alicante. O doutorando Paulo Fará é o 48º doutorando em regime de dupla titulação, sendo o 22º magistrado que defende a tese em regime de dupla titulação, Univali, Alicante e Perugia. É um dia muito especial para o Univali, para a Universidade de Alicante, para o Tribunal de Justiça de Santa Catarina e a Academia Judicial. Registramos nossas homenagens ao desembargador Ricardo Rosler, presidente do Tribunal de Justiça de Santa Catarina, o diretor executivo da Academia Judicial, o desembargador Paulo Henrique Mortiz Martins Silva, à Universidade de Alicante, neste ato, representada pelo professor Dr. Gabriel Ferrer, orientador, e o professor Andrés Molina, professor, e também avaliador nesta banca de defesa. Ambos professores catedráticos da Universidade de Alicante. A Univali, através do PPCJ, dá os cumprimentos, então, ao professor Paulo Cruz pela determinação em idealizar o convênio do projeto de dupla titulação. Cumprimento especial aos doutorandos e mestrandos do PPCJ e servidores do Tribunal de Justiça, da Academia Judicial, deu todo o apoio para que essa banca de defesa acontecesse através de videoconferência, aos familiares do doutorando, ao nosso doutorando, Paulo Fará, pela trajetória acadêmica, e hoje encerra um ciclo muito importante em sua vida. A defesa de tese em dupla titulação com a Universidade de Alicante, do doutorando Paulo Eduardo Fará, sobre o título Estado de Jurisdição Plural. Banca avaliadora é composta, então, por docentes da Universidade de Alicante e da Universidade do Vale do Itajaí, da Univali. Eu, professora Maria Cláudia da Silva Antunes de Souza, presidente desta banca, representando então aqui a Univali e também a Universidade de Alicante. O professor Dr. Andrés Molina Ximenes, professor da Universidade de Alicante, avaliador e neste ato também como secretário desta banca avaliadora. Ao professor Dr. Alexandre Moraes da Rosa, da Univali, e professor Marcelo Guzardo Dantas, da Univali também. E o professor Dr. Zenildo Bodner, também da Univali, e também aqui como co-orientador deste trabalho que será analisado. Antes de iniciarmos, eu vou dar algumas orientações, algumas notas técnicas que o programa do PPCJ e também da Universidade de Alicante, para este ato. Então, as orientações básicas. O doutorando terá até 20 minutos para expor, em síntese, a sua pesquisa. Cada avaliador usará, então, de 15 minutos, aproximadamente, para a sua arguição. E o doutorando, então, terá o tempo igual para responder, e também fazer as suas considerações ao que o avaliador está indagando. O tempo máximo de duração da banca é por volta de 2 horas, Então, neste momento, eu já passo a palavra ao doutorando, Paulo Fará, para fazer a apresentação, então, da síntese da sua pesquisa. Tens a palavra. Muito obrigado. Bom dia a todos do Brasil, boa tarde a todos na Espanha. Eu começo a apresentação agradecendo a todos os senhores aqui presentes, rendendo inicialmente as minhas homenagens à professora doutora Maria Cláudia da Silva Antunes de Souza, eminente presidente desta banca. E na sua pessoa, também agradeço aos demais professores desta casa e à Univali enquanto instituição.
tendo em vista que todo o meu conhecimento acadêmico foi construído aqui, desde a graduação, passando pelo mestrado e agora no doutorado. Cumprimento o professor Dr. Andrés Molina Jiménez, peço escusas por falar em português e não em castelhano. Eu reitero aqui os meus agradecimentos registrados na tese e, na sua pessoa, faço uma homenagem à Universidade de Alicante e a todo o povo alicantino. Cumprimento o professor Dr. Alexandre Moraes da Rosa e, na sua pessoa, também faço uma homenagem ao Judiciário Catarinense, tendo visto o apoio destinado para esta pesquisa. Cumprimento o professor Dr. Marcelo Buzardo Dantas e faço questão de registrar aqui que foi apenas por uma questão burocrática que o senhor não figura como segundo coorientador dessa pesquisa, ao lado do professor Zenildo. Mas eu agradeço todos os seus conselhos e especialmente os direcionamentos dados pelo senhor na qualificação da tese, que foram essenciais ao desenvolvimento da pesquisa. Por fim, falando da orientação, eu gostaria de cumprimentar e dizer que eu realmente fui iluminado na escolha dos meus orientadores. Professor Dr. Gabriel Real Ferrer na orientação e professor Dr. Zenildo Bodner na coorientação. Seria inviável, nesse momento, ser módico nas palavras. Por isso, eu vou simplesmente agradecer aos senhores, pois nada que eu diga aqui dentro do tempo disponibilizado será suficiente para demonstrar minha admiração ou sintetizar o que os senhores representam para o universo jurídico. Muito obrigado, professor Dr. Gabriel. Muito obrigado, professor Dr. Zenildo. Bom, feitas as devidas homenagens, eu passo, então, a expor a tese. O título é Estado e Jurisdição Plural. A pesquisa foi distribuída em 10 capítulos, divididos em duas grandes partes. Os 5 primeiros capítulos trazem uma abordagem eminentemente descritiva, enquanto as proposições são entabuladas entre o 6º e o 10º capítulo. A motivação da presente tese é o estudo sobre a crise de jurisdição vivenciada pelo Estado moderno, tema em discussão há mais de 50 anos, desde o advento do Estado democrático, quando se observou que as estruturas estatais não seriam suficientes para atender à demanda social. Esse registro está disposto, por exemplo, no relatório de Florença, da década de 1970, quando a partir disso foram inseridos no processo clássico, que buscava unicamente uma sentença como desfecho processual, mecanismos adequados de resolução de conflitos, como mediação e arbitragem, além da ampliação de acesso, informação e técnicas processuais buscando viabilizar ondas renovatórias da jurisdição. Mas passada a empolgação inicial com as ADRs, ainda no século XX, se concluiu que nem mesmo essas opções seriam suficientes para conter a então denominada crise da jurisdição. E quando se buscam soluções para essa crise, o foco é sempre em mecanismos alternativos e adequados ou processuais, mas pouco se fala em reformulação da função jurisdicional do Estado como um todo. Então foi por isso que a pesquisa procurou encontrar uma solução diferente dessas ordinariamente expostas, buscando uma resposta à crise da jurisdição dentro das estruturas estatais, fazendo reflexões sobre a teoria política do Estado e propondo uma releitura sobre o conceito de jurisdição, de modo a permitir a ampliação dos órgãos jurisdicionais. E é nesse contexto que se opera o título da presente tese, Estado e Jurisdição Plural. São dois temas indissociáveis, enfrentados conjuntamente, sob óticas distintas. E aqui é importante registrar que o plural qualifica, do título, né, Estado e Jurisdição Plural, qualifica a jurisdição e não o Estado. Bom, esses seriam os dois problemas enfrentados pela tese, a crise da jurisdição de um lado e a debilidade da função jurisdicional do Estado moderno de outro lado. E a hipótese seria a ampliação de órgãos estatais jurisdicionais. Tendo visto que a primeira parte da pesquisa foi eminentemente descritiva, eu farei uma abordagem pormenorizada apenas da segunda parte, propositiva. Mas eu gostaria de destacar que o conteúdo da primeira parte foi imprescindível para o desenvolvimento da segunda parte. Nessa primeira parte, se buscou compreender como as instituições se formaram, para melhor entender o presente e projetar o futuro. Porque sem compreender esse passado, afirmar que seria inviável ou simplesmente afirmar que seria viável a ampliação dos órgãos jurisdicionais do Estado e que a partir de amanhã decisões administrativas passariam a ser jurisdicionais, seria uma resposta simples para um problema complexo. Por isso, a segunda parte contou com diversas proposições. A primeira já no capítulo 6, por meio da jurisdição plural. E a origem da jurisdição plural consiste na utilização de órgãos públicos considerados atualmente administrativos na função jurisdicional, dotando suas decisões dos efeitos da coisa julgada. E é nesse ponto que entra a complementação do título da tese. O plural, conforme destaquei anteriormente, qualifica a jurisdição e não o Estado. E isso ocorre diante da propositura de um modelo evolutivo em relação das jurisdições una e dual atualmente conhecidos. Enquanto na una, o monopólio da função jurisdicional está depositado com exclusividade no judiciário, na dual, outros órgãos públicos também estão habilitados a exercer a função jurisdicional,
quando há interesse jurídico do Estado. O que difere a proposta plural das outras duas é que, na UNA, ocorreria a ampliação de órgãos jurisdicionais do Estado para além do Poder Judiciário. Na dual, apesar de já a coexistência do Judiciário com outros órgãos do contencioso administrativo, a ampliação dos órgãos permitiria o julgamento de processos sem a presença do Estado em qualquer disposto da demanda. Ou seja, seriam órgãos competentes também para dirimir conflitos jurídicos entre particulares, o que não ocorre em nenhum dos dois modelos existentes, nem na UNA, nem na dual. E como é que essa jurisdição plural seria desenvolvida no Estado e na sociedade? Aí vem o conteúdo dos capítulos seguintes, calcados em quatro pilares. Separação de poderes no capítulo 7, competência e limites de atuação no capítulo 8, independência no capítulo 9 e integração das jurisdições no capítulo 10. Com relação ao capítulo 7, a separação de poderes. Bom, a partir da exposição de marcos históricos e doutrinários da teoria política do Estado, identificando em cada um deles pontos destacados, foi proposta uma singela releitura sobre a separação das funções e sobre a divisão dos órgãos públicos estatais em caráter complementar e não em substituição. Primeiramente, a releitura funcional do poder do Estado permitiu a identificação dentro das três funções típicas, executiva, legislativa e jurisdicional, de um núcleo onde está contido o poder político relevante, afastado do poder burocrático. O poder político relevante, em linhas gerais, consiste em competências constitucionais depositadas no núcleo das três funções típicas do Estado. A atividade estatal não compreendida dentro desse núcleo essencial foi considerada complementar e classificada, então, como burocrática. Esse poder burocrático estatal é desenvolvido por meio de uma atividade igualmente política do Estado, mas com a finalidade de aumentar a eficiência estatal e melhor organizar a vida em sociedade, e não para evitar a concentração de poderes políticos. Então, nós teríamos, de um lado, as três funções, executiva, legislativa e jurisdicional, exercidas enquanto poder político relevante, e, de outro lado, essas mesmas três funções, exercidas enquanto poder burocrático. Essa distinção é mais fácil de ser observada na função executiva, naquela tradicional classificação entre governo e administração, mas ela é igualmente existente nas demais funções. E, a partir dessa separação funcional, foi proposta também uma releitura orgânica, baseada na alteração da visão piramidal escalonada, que atualmente nós temos sobre as estruturas estatais, para afirmar uma visão orbital adequada. Como é que nós enxergamos o Estado hoje? A estrutura orgânica estatal é vista hoje como se ela fosse uma pirâmide, em que um órgão subalterno está submetido ao órgão imediato superior, sucessivamente, até encontrar o ápice da pirâmide, onde estão situados os órgãos de poder político do Estado. Há, dessa forma, uma hierarquia, uma atividade dirigida, é um dirigismo entre o órgão superior e o órgão inferior. E essa pirâmide também é segmentada funcionalmente nas três funções. Então, além dos órgãos separados, elas são separadas em função legislativa, executiva e jurisdicional. Na visão orbital adequada proposta, essa pirâmide deixa de existir e os órgãos do Estado são reposicionados em órbitas, não abaixo, mas em torno do poder do Estado, buscando sua fonte de atuação, especialmente no ordenamento jurídico, e não na hierarquia ou no dirigismo típicos da visão piramidal. Isso, em linhas gerais, nada mais representa do que a transição do governo dos homens para o governo das leis. Como quis o Estado moderno desde o início, desde o seu nascimento, desde a sua origem, e que em algum momento do seu processo evolutivo acabou se perdendo. Talvez muito porque o Estado liberal não soube lidar com as transformações do Estado social. E é nesse campo que surgem os órgãos orbitais, de maneira complementar às diversas classificações existentes sobre os órgãos públicos, que seriam responsáveis pelo exercício do poder burocrático. Esses órgãos exerceriam as três funções típicas do Estado e na jurisdição permitiriam o desenvolvimento de uma função jurisdicional burocrática. Bom, dessa forma, estaria inserido na proposta da jurisdição plural a divisão funcional do poder político relevante e do poder burocrático, a releitura orgânica sobre os órgãos do Estado, transcendendo a visão piramidal escalonada para sedimentar uma visão orbital adequada, proporcionando com isso o surgimento de órgãos independentes que, a depender de certas características, poderiam exercer a função jurisdicional burocrática, ampliando, assim, os órgãos jurisdicionais do Estado, que seria a hipótese da presente pesquisa. E essas características necessárias à jurisdição burocrática foram observadas especialmente nos capítulos 8 e 9 com relação à competência ou limites de atuação e independência. O capítulo 8 trata da competência do órgão orbital em atividade na jurisdição plural e a respectiva limitação da atuação jurisdicional burocrática. Então, cuida o capítulo 8 da identificação do núcleo material da função jurisdicional, que seria a exclusividade do poder judiciário na atividade de poder político relevante.
Essa identificação do núcleo material da função foi feita inicialmente a partir da classificação da jurisdição em três dimensões: política, jurídica e social. E com a conjugação sobre o conceito de reserva de jurisdição, aqui em conceito amplo, permitindo apresentar uma proposição sobre algumas matérias jurídicas que estariam inseridas no núcleo material da função jurisdicional e de outras que não estariam. A partir desse conjunto de fatores, foi proposta a criação teórica de uma reserva de jurisdição do judiciário em contraponto à reserva de jurisdição do orbital, visando limitar a eventual distribuição de competências de modo a não desequilibrar os poderes do Estado ou desguarnecer a sociedade com a ampliação dos órgãos jurisdicionais estatais. Então, enquanto o capítulo 8 cuidou do tema o que julgar, o capítulo 9 tratou do tema como julgar. E a resposta não poderia ser outra: julgar com independência. Essa independência foi exposta no capítulo sob duas perspectivas diferentes: a independência sobre o aspecto jurídico e a independência sobre o aspecto histórico. O aspecto jurídico foi dividido em duas óticas distintas. Primeiro, na função jurisdicional. E aqui não há maiores digressões a serem feitas. O julgador orbital necessita das mesmas garantias dos juízes, variando elas de acordo com cada ordenamento jurídico. Mas mencionando as tradicionais, seriam extensivas ao julgador a vitaliciedade, a inamovibilidade e a irredutibilidade de vencimentos. Assim como em outro norte, seriam impostas a ele vedações para o exercício de atividade político-partidária e regras sobre suspeição e impedimento. A segunda ótica jurídica tangencia a independência com relação à administração pública. E qual é o principal ponto dessa independência? É a transmutação da natureza jurídica da decisão, que deixa de ser administrativa e passa a ser jurisdicional. Deixa de ser um ato administrativo e passa a ser uma sentença, abandonando com isso a esfera do governo e a bilateralidade, entrando na esfera da garantia e da triangulação, havendo então no processo duas partes e um terceiro independente, responsável pela tomada de decisão jurídica vinculativa, que deixa de ser prescritiva e passa a ser teorética, pautada pelo direito individual e não mais pelo interesse geral, típico dos provimentos administrativos. É uma independência que reflete diretamente na imparcialidade. Bom, com relação ao segundo ponto, no tocante ao aspecto histórico, quando se fala em criação de órgãos jurisdicionais fora da estrutura do Poder Judiciário, a primeira coisa que se vem à mente, certamente, são os tribunais de exceção. E foi justamente esse cuidado que a pesquisa teve ao trazer elementos históricos e os conjugar com elementos jurídicos, possibilitando o desenvolvimento de uma tabela comparativa entre as características de um tribunal de exceção e as características de um órgão orbital, explorando três pilares: órgão, finalidade e processo. É possível destacar aqui que a observação de todas essas características do aspecto jurídico e do aspecto histórico no exercício da jurisdição plural impedem o retrocesso evolutivo de conquistas civilizatórias ou o surgimento de tribunais de exceção. Da mesma forma, não correríamos o risco aqui de criarmos uma justiça de segunda classe, uma das preocupações estampadas já no relatório de Florença, quando foram trazidas alternativas para enfrentar a crise da jurisdição. Bom, apresentada a jurisdição plural no capítulo 6, os órgãos orbitais aptos ao desenvolvimento de uma função jurisdicional burocrática no capítulo 7, trazidos os limites de atuação e competência no capítulo 8 e as diversas formas de independência no capítulo 9, apesar de haver uma sustentação para a proposta feita, né, daí confirmando a hipótese da ampliação dos órgãos jurisdicionais estatais, na minha visão ainda faltava uma integração para que o sistema proposto realmente funcionasse como uma jurisdição para o século XXI. E essa integração foi desenvolvida no capítulo 10 de duas maneiras, por mecanismos humanos e por mecanismos cibernéticos. A integração por mecanismos humanos foi espelhada no modelo existente na União Europeia, a partir da adaptação do Instituto do Reenvio Prejudicial. Na jurisdição plural, o Instituto serviria principalmente como uma consulta facultativa realizada pelo julgador orbital e pelas partes ao Poder Judiciário para sanar dúvidas sobre o direito a ser aplicado, servindo igualmente para suprir eventuais lacunas existentes na jurisdição plural. Mas além dessa integração e da supressão de lacunas, o reenvio prejudicial permitiria a construção de uma decisão jurídica multicêntrica em casos complexos, com a participação de autor, réu, julgador orbital e juiz, em uma concepção diferente de jurisdição, pautada pela cooperação ativa entre órgãos jurisdicionais. Bom, essa integração humana é completada pela integração cibernética, e não há como tratar de qualquer tema no século XXI, muito menos Estado e jurisdição, sem inserir a tecnologia. Por isso, a segunda parte do 10º capítulo expôs a 4ª Revolução Industrial, pautada pela inteligência artificial, e como essas novas tecnologias serão inseridas na jurisdição. Inteligência artificial forte, fraca, aprendizado de máquina, aprendizado profundo, algoritmos supervisionados e não supervisionados, rede neural artificial, big data, analytics, blockchain, computação em nuvem, dentre outros.
Todas essas tecnologias foram abordadas na pesquisa e devidamente correlacionadas com o trabalho a ser desenvolvido na jurisdição plural, apesar do uso dessa tecnologia ser uma realidade em diversos estados, inclusive aqui no Brasil, formando o judiciário 4.0. Aliás, já é possível observar o uso da inteligência artificial, por exemplo, nos julgamentos feitos pelo juiz robô da Estônia, ou o uso de todas essas demais tecnologias destacadas nos tribunais inteligentes da China. Do ponto de vista da jurisdição plural proposta aqui na tese, há no Canadá um tribunal que pode ser vislumbrado, talvez, como um projeto piloto de órgão orbital tecnológico. Se trata do CRT, o Civil Resolution Tribunal, situado no extremo oeste do Canadá, na Colúmbia Britânica, existente desde 2016 e consistente em uma corte administrativa com competência limitada, que faz uso pleno das novas tecnologias e cujas sentenças, aqui humanas e não cibernéticas, em alguns casos são dotadas dos efeitos da coisa julgada. De certa forma, o CRT é um órgão orbital da jurisdição plural, conforme proposto aqui na presente tese. A única diferença é que ele age isoladamente nas estruturas do Estado e não como um modelo ampliado de órgãos públicos jurisdicionais formadores de uma jurisdição plural. Bom, assim eu tentei sintetizar de maneira bastante breve as quase 1000 páginas expostas na minha tese. Eu encerro aqui pedindo desculpas por eventual atropelo. Espero ter cumprido o protocolo e não ultrapassar os 20 minutos. Agradeço a paciência de todos e a atenção. Muito obrigado. Obrigada, doutorando Paulo, pela exposição dos trabalhos. E agora, então, passamos para a participação da arguição dos avaliadores. Como é de praxe, né, então, iniciamos pelos professores visitantes, né, em que tese sendo postulação, mas iniciamos, então, pelo professor doutor Andrés Molina, da Universidade de Alicante, né. Registramos, então, os nossos agradecimentos pelo apoio institucional, né, por toda a contribuição também, né, assim, nesse fortalecimento do nosso convênio de postulação. O professor André sempre foi muito solícito, né, e temos diversas parcerias, projetos de pesquisa, projetos institucionais. Então, realmente, registro aqui os nossos agradecimentos e passo, então, a palavra ao professor André para que possa fazer a sua arguição. E, na sequência, então, devolvo a palavra ao nosso doutorando para que responda, né, aos comentários e à questão do professor Andrés. Muchas gracias, María Claudia. Bien, quiero primero saludar a mis compañeros de la banca, a doctora María Claudia, profesor Alexandre Moraes, al profesor Genildo y a mi gran amigo, el profesor Marcelo Buzaglo. Para mí es de nuevo un gran placer estar participando en una banca de dupla titulación entre la Universidad de Alicante y Univali, de nuevo tener la posibilidad de evaluar una tesis doctoral que viene a ser un nuevo producto de esta colaboración institucional que venimos desarrollando desde hace ya tantos años entre la Universidad de Alicante y la Univali. Estamos ante una tesis que yo calificaría como enciclopédica, es decir, ya no se ven tesis con esta extensión de casi 1000 páginas. Es una tesis que ha llevado su tiempo leer. Pero, por otra parte, es una satisfacción de haber leído un buen trabajo, que además pues, me ha permitido aprender bastantes cosas que desconocía. Quiero, por tanto, felicitar al doctorando por la realización de este trabajo y, como no, a sus directores, al profesor Gabriel como al profesor Genildo. Una tesis tan compleja, diría yo, merece muchos comentarios por mi parte, aunque yo, bueno, en este acto solo destacaré algunas cuestiones, aunque la tesis doctoral merecería pues, un debate quizá mucho más largo y sosegado, porque desde luego
Es una tesis ambiciosa, es una tesis, yo diría que invita a la reflexión sobre muchos temas y también una tesis en la que aparecen propuestas, en la que aparece un abordaje doctrinal novedoso y por tanto, insisto en que merece muchos comentarios y mucho debate. Bien, he revisado la bibliografía utilizada por el autor. Me parece que es bibliografía suficiente y correcta. No observo, al menos en lo que se refiere a la bibliografía española, que haya omitido alguna referencia interesante, al menos que yo conozca. Por tanto, la tesis cuenta con el apoyo bibliográfico suficiente. Está además bien estructurada, formalmente es una tesis correcta. Y bueno, en cuanto al tema que aborda, pues a mí al menos me ha suscitado algunos pensamientos, algunas reflexiones que quiero expresar. Es una tesis, en cierto modo, como también afirma el autor, bastante heterodoxa, ¿no? Es decir, es una tesis que no se limita a analizar de una manera clásica o tradicional la función judicial, sino que, pues, desde luego va más allá, incluso pues, en ocasiones pues, puede resultar en algunos aspectos bastante rupturista, bastante atrevida, ¿no? Lo cual es de agradecer en una tesis doctoral donde lo que tratamos es buscar un poco más allá en las fronteras del conocimiento y tratar un poco de avanzar, ¿no? Y de proponer cosas que puedan resultar útiles para la sociedad. Creo que esta tesis en ese aspecto pues, es bastante interesante. Dentro de esa visión heterodoxa de la división de poderes, bueno, en realidad esta es una reflexión que hace Paulo Eduardo Cuervo bastante útil, porque las fronteras entre los diferentes poderes del Estado son a menudo difusas. Es lo que en el derecho anglosajón hablan o califican como los check and balances, ¿no? Que es difícil a veces deslindar los diferentes el alcance de los diferentes poderes del Estado, porque actúan muchas veces entre ellos y de alguna manera se justaponen sus funciones. Estoy pensando, por ejemplo, en órganos legislativos o vinculados al poder legislativo que tienen competencias parciales, como las instituciones del defensor del pueblo, ¿no? De los ombudsman, que son instancias de resolución de conflictos que muchas se evitan que determinados asuntos accedan a la vía judicial, ofreciendo a los ciudadanos una vía alternativa de sometimiento de sus asuntos o de los conflictos relacionados con el poder público, con las administraciones públicas, pues a un ente independiente, a una persona independiente, realiza una resolución, que emite una resolución de carácter no judicial, no vinculante, pero que en muchas ocasiones pues viene a resolver el conflicto e impide, por tanto, o hace necesario acudir a la vía judicial, porque es más costosa, es más lenta, etcétera, etcétera. Por tanto, encontramos este tipo, por tanto, de órganos que desde el marco del poder legislativo ejercen funciones cuasi jurisdiccionales. También los en el ámbito del poder legislativo nos encontramos con determinados órganos como el Tribunal de Cuentas, que también ejercen este tipo de función, ¿no? de control de resolución de conflictos fuera del marco jurisdiccional. Si ponemos el foco en la administración pública, también nos encontramos con otros o con una serie de órganos que con una mayor o menor independencia ejercen funciones de resolución de conflictos y evitan, por tanto, el que los ciudadanos tengan que acudir a la jurisdicción. Estoy pensando en las entidades reguladoras de los servicios públicos, Comisión del Mercado
mercado de las telecomunicaciones, Comisión del Mercado de la Competencia, Banco de España, etcétera, y las instituciones equivalentes que habrá con toda seguridad en Brasil y que dirimen conflictos, ¿no? Y que tienen un estatus independiente, al menos formalmente independiente, con diferentes grados de independencia, o bien también los tribunales económico-administrativos en el ámbito fiscal, que ejercen desde la administración pública una función también cuasi jurisdiccional. Un órgano también más reciente y de gran interés, como es el Consejo de la Transparencia en España, ¿no? Es un órgano también administrativo, pero que realiza una fiscalización de la administración pública en cuanto al cumplimiento de sus obligaciones de transparencia. Bien, como vemos, existe un gran universo, ¿no?, de lo que el autor habla de esa órbita, ¿no?, de esa especie de sistema solar, ¿no?, con diferentes planetas, cada uno de los cuales sería uno de estos órganos, ¿no?, que ejercen este tipo de función cuasi jurisdiccional. Incluso me viene a la mente ejemplos en el derecho comparado de órganos administrativos con funciones puramente jurisdiccionales, como el Consejo de Estado francés, ¿no? Que ya desde la Revolución Francesa se instauró como un órgano administrativo con función jurisdiccional, totalmente independiente del resto de la administración, pero que, bueno, pues se conforma como un modelo pues muy, muy interesante en el derecho comparado de justicia administrativa al margen del poder judicial, ¿no? Viene de la mano, digamos, de aquella situación revolucionaria en la cual, bueno, pues los jueces estaban vinculados o muy relacionados con el rey los revolucionarios, digamos, no confiaban en el tratamiento judicial y le quitaron la parte de control judicial de la administración a ese estamento, ¿no? Bueno, pues eso todavía en la actualidad se conserva. Y incluso yo diría más que hasta dentro de los propios órganos jurisdiccionales nos encontramos con que están ejerciendo también funciones materialmente administrativas, es decir, que a veces el propio Poder Judicial está ejerciendo de administración, ¿no? Y estoy pensando, por ejemplo, en los órganos de gobierno de los jueces en España, el Consejo General del Poder Judicial, que realiza, designaciones y diferentes actuaciones, por tanto, que afectan al funcionamiento de la Administración de Justicia e incluso a la propia independencia de los jueces y magistrados. Por tanto, estamos efectivamente en un universo de check and balances, es decir, de poderes que interactúan, que se van juxtaponiendo y que van ejerciendo funciones que no son estrictamente las que en una concepción estricta de la división de poderes les correspondería. Por tanto, es interesante poner orden en todo esto y creo que esta tesis es bastante útil en esa línea, ¿no? Además, este tipo de tesis creo que son muy convenientes porque en la actualidad tenemos un sistema judicial que es manifiestamente mejorable. Eso es así. Ya tenemos un sistema judicial lento. No da una respuesta ágil y eficaz a los ciudadanos en muchas ocasiones. Es decir, no es nada raro que uno presente un recurso administrativo y tenga que esperar 2 y 3 años a obtener una sentencia. Entonces, claro, todo esto hay que replantearlo, ¿no? Quizá sacar algunos aspectos de la función estrictamente jurisdiccional para que sean otros órganos los que lo puedan asumir, podría facilitar una mayor rapidez, una mayor agilidad en la respuesta jurisdiccional. También es hay problemas de acceso a la vía judicial también por el coste de los procesos. Al margen de que exista una tutela judicial garantizada, gratuita para personas de bajos recursos, muchas personas que no tienen esos bajos recursos, pues no presentan o no recurren
en ocasiones porque saben que eso les va a costar dinero y, bueno, durante un tiempo van a tener que estar adelantando fondos a los abogados, procuradores, etcétera, a la espera de que finalmente puedan o no ganar el pleito. Por tanto, lentitud, coste, politización, ¿por qué no decirlo? Bien. En las altas instancias de la judicatura tenemos injerencias políticas. Y lo hemos visto en España recientemente con el tema de la renovación del Consejo del Poder Judicial. Hay problemas quizá también de una excesiva burocratización, de una formalidad excesiva en los procesos, que a veces da lugar a que no nos centremos en lo verdaderamente importante, que es alcanzar una resolución justa, y nos perdamos en las formas, en los procedimientos, ¿no? La baja información, que también trata en la tesis de doctorando, no están bien conectados. No hay un flujo de información entre las diferentes tribunales de las diferentes jurisdicciones y ámbitos, ¿no? Para conocer los antecedentes de los casos. En definitiva, hay una necesidad de modernizar la administración de justicia para hacer valer algo que es un derecho fundamental en la Constitución española. Artículo 24 de la Constitución española, derecho a la tutela judicial efectiva. Es decir, los ciudadanos deben poder acceder a la jurisdicción con facilidad, a un bajo coste, obtener una respuesta rápida, ágil, justa. Esto es un derecho fundamental que hay que garantizar. Por tanto, en esta tesis se nos dan algunas claves, algunas orientaciones, algunas propuestas que pueden facilitar estos objetivos o la consecución de estos objetivos. Y además es difícil, ¿no?, llegar a una conclusión, alcanzar un modelo. Si uno mira la jurisdicción, cómo funciona la jurisdicción en el common law, pues claro, esto es completamente diferente a nuestros modelos. Son tribunales normalmente más ágiles, son tribunales con menos burocracia y además que tienen incluso funciones cuasi legislativas, porque la jurisprudencia de estos tribunales hacen el case law, ¿no?, que es pues fuente del derecho en estos ordenamientos. Bien, hay, por tanto, tantas cosas que hace surgir, digamos, su tesis, que no tengo más que decir, sino reiterar que es una tesis que es una tesis original, ambiciosa, como dije al principio, quizá no en todos los aspectos podemos compartir, ¿no?, las opciones o las propuestas que se plantean, pero bueno, tampoco ese es el objetivo de un miembro de una banca, ¿eh? No se trata de discutir sus resultados, sino de ver si esos resultados son razonables y lo son. Bien, por tanto, concluyo mi intervención felicitando de nuevo al doctorando y a sus directores, adelantando mi valoración positiva a esta tesis doctoral, animar también a Paulo para que, bueno, pueda transformar esta tesis doctoral en una publicación o quizá, por la extensión de la que estamos hablando, en un par de publicaciones al menos, para que este conocimiento, estas reflexiones que nos has ofrecido, pues puedan ser también divulgadas y puedan tener una mayor influencia en la sociedad, ¿no?, y en la academia también, de bueno, pues tanto brasileña como española. Nada más, devuelvo la palabra a la profesora María Claudia y bueno. Obrigada, professor Andrés, pelas contribuições, relevantes contribuições.
Então, neste momento, eu passo a palavra ao doutorando para que manifeste, então, sobre as considerações apresentadas pelo professor Andrés. Muito obrigado, professora doutora Maria Cláudia. Professor doutor Andrés, muito obrigado pelas considerações. É sempre importante ouvir uma voz diferente. E assim, o senhor conseguiu sintetizar muito bem aí a minha principal preocupação, que é talvez realmente assim, um olhar diferente para essa reorganização do Estado. O senhor mencionou que nós temos diversos órgãos, alguns submetidos hierarquicamente ao Legislativo, como o Tribunal de Contas, que exerce uma função jurisdicional, mas ele é um órgão vinculado ao Legislativo, isso ocorre também no Brasil, e diversos outros tantos órgãos. Me parece que quando nós evoluímos com a teoria política do Estado, nós focamos muito mais nos órgãos de governo, né, executivo e legislativo, e deixamos um pouquinho de lado o trabalho em cima da função jurisdicional. Então, quando eu comecei a fazer a pesquisa, a minha ideia era tentar encontrar, não uma solução, porque não teria uma opção tão grande, mas encontrar, fazer a minha contribuição para tratar do problema da crise da jurisdição, enfrentar o alto volume de processos e tornar a jurisdição realmente efetiva. E nessa pesquisa, eu me deparei com uma ausência, talvez, de uma teoria de Estado voltado para a função jurisdicional. Então, essa foi a minha preocupação, tentar reorganizar essa função, tentar não, propor uma reorganização desses órgãos estatais, de modo que a função jurisdicional seja vista no Estado como um todo. Existe uma visão global da função jurisdicional do Estado, porque normalmente esse debate se limita ao Poder Judiciário. Né? Então, o Poder Judiciário acaba concentrando, mesmo nos casos da jurisdição dual, como o senhor citou da jurisdição francesa, que eu também abordo aí na tese, ele acaba se vinculando, talvez, ao órgão, ao Conselho de Estado e ao Poder Judiciário. Né? Mas é uma visão ainda, sobre a minha ótica, talvez um pouco limitada sobre a teoria política do Estado. Então, o senhor conseguiu sintetizar muito bem qual foi a minha preocupação. Por isso que a pesquisa começou, talvez, com a crise da jurisdição e ela se converteu também num estudo sobre a função jurisdicional do Estado como um todo. E acredito que seja isso que a gente precisa revisar para trazer uma função jurisdicional que seja realmente efetiva como um direito fundamental para a sociedade do século XXI. Nós não conseguimos mais pensar as nossas estruturas estatais, as estruturas do Estado, com a cabeça do século XVIII. Né? Nós já passamos, superamos essa fase. Nós passamos pelo Estado liberal, pelo Estado social, estamos no Estado contemporâneo democrático. Estamos avançando, talvez, para o Estado tecnológico, para um outro modelo de Estado, uma nova concepção para o século XXI. E acredito que seja esse o maior problema que a gente precisa enfrentar dentro da teoria política do Estado. Né? Um aprofundamento, uma reflexão pormenorizada da função jurisdicional do Estado. Muito obrigado pelas suas considerações, professor doutor Andrés, estão todas registradas aqui. Obrigado. Professor Andrés, está satisfeito? Sim, totalmente. Insisto en que es una, en fin, es una tesis muy completa y desde luego, pues las aportaciones que acaba de realizar Paulo, pues son muy, muy acertadas. Por tanto, totalmente satisfecho con tu intervención. Obrigada. Então, neste momento, passamos a palavra para o professor Dr. Alexandre Moraes da Rosa. Também registrando aqui os nossos agradecimentos, colega, né, do nosso programa de pós-graduação, professor permanente, é um professor que tem uma referência na produção intelectual sobre a inteligência artificial no Brasil e no exterior. Então, é um professor que realmente contribui muito com o nosso programa e sempre é uma alegria e uma satisfação tê-lo conosco nessas atividades institucionais. Passo a palavra, então, ao professor Alexandre para suas considerações e arguições. Obrigado, professora Maria Cláudia, pelo convite formulado para participar dessa banca de coroamento aqui do Paulo Fará, nosso colega da magistratura estadual também. Estão me ouvindo? Sim. Então, eu agradecer ao professor Gabriel, ao professor Andrés, que faz tempo que não os vejo, aí, Alicante está sempre bela, rever os meus colegas Marcelo, e também Zenildo, além de quem está nos vendo pela internet. Então, Paulo, eu me assustei a primeira vez que eu abri o arquivo, eu pensei que eu tivesse levado... veio algum arquivo em anexo conjunto da mãe da tese. Depois eu entendi, na tua introdução fica muito claro que tem um papel de sustentar uma nova compreensão em relação à jurisdição, que eu acredito que na versão... Eu sublinho em relação ao professor Andrés, que eu concordo com ele, que deve ser publicado, talvez seja o caso de resumir ou então transformar em artigos que possam ser referenciados e consultados online, porquanto
o leitor, de alguma maneira, demora um pouco para chegar no teu tema. Assim, a primeira parte do trabalho é muito explicativo, é justificável em relação à tese, mas quem sabe possa, assim, na versão final de demonstração, fazer isso. E eu até sugiro uma abordagem um pouco diferenciada. Eu conversei contigo na entrada da frente daquela padaria que fica na entrada do metrô, a última vez, ali em Alicante. Nós estávamos conversando sobre uso de inteligência artificial e eu vou começar justamente do contrário. Você acaba sublinhando ali uma discussão hoje muito atual, Suskin, que é sobre a discussão se o poder judiciário é um lugar ou um serviço. Eu estou plenamente de acordo que o poder judiciário hoje é um serviço, não mais um lugar. Eu não tenho mais que ter um fórum com aquela pompa toda, e nós também até vamos discutir a função da universidade, se precisa ser um lugar, ou nós podemos estar aqui online, todos nós aqui, como o professor Gabriel está em casa, e estamos realizando uma atividade que era antigamente tipicamente de locomoção, de ir ao tribunal, sentarmos em toda uma liturgia, e algumas coisas podem ser realizadas de maneira separada. Daí que o seu trabalho, de uma perspectiva de uma justiça orbital, e acho que eu colocaria na sua tese mesmo essa perspectiva de que a justiça pode ser orbital. E nessa orbitalidade, o grande mérito da sua tese, a meu juízo, é começar de trás para frente, porque todos esses serviços que podem ser orbitais, eles, tanto na Estônia, como é o exemplo que você referencia, ou a reforma que está sendo feita na Inglaterra, que será entregue pelo Suskin agora em 2020, a reforma do Poder Judiciário, a experiência das cortes, das pequenas causas que você referencia no Canadá, a professora Isabela Ferrari tem um trabalho que você referencia sobre a justiça digital. Então, talvez fosse o caso de pensar como foi o final do seu trabalho. A grande força dele é repensar a justiça orbital, os órgãos possivelmente orbitais, desde uma lógica digital. Quando você referencia aqui os hard cases e os easy cases como uma possibilidade de abordagem, é justamente nisso que tem se trabalhado no mundo afora, na inteligência artificial fraca. Obrigado por ter referenciado ali o texto. Lancei depois um livro com Daniel Boing, em que nós falamos sobre essa possibilidade. Então, me parece que, em vez de nós termos aí órgãos analógicos de maneira orbital, cada vez mais se justifica órgãos digitais que possam ser orbitais mesmo, no sentido de ter uma revisão. Eu gostei muito da sua proposta do reenvio como sendo uma das possibilidades nossas, e não faz muito sentido para nós hoje estudamos essa questão da inteligência artificial no Poder Judiciário, boa parte das demandas que nós falamos, porque tudo estaria na rede. Então, ficar discutindo um acidente de trânsito ocorrido no centro de Alicante não faz sentido, tem câmera para poder mostrar, nós poderíamos agregar todo o material ali decorrente para levantar essas questões. Então, hoje, um dos temas mais relevantes para todos nós é o que o Pepe, que é o professor de José Francisco, que é professor lá da UFMG, pergunta: nós podemos continuar com o processo liberal que só está nos autos, que os advogados ou as partes trazem? Ou nós temos um processo que é em rede também, que tudo que tiver produzido dado público deve ser trazido aos autos para melhorar a qualidade cognitiva do julgador e fazermos com maior integridade de julgamento? Claro que não estamos falando de processo penal, mas eu fico pensando num caso como o do Dantas aqui. A gente tem o do professor Gabriel Ferrer, você tem todo um manancial de dados de direito ambiental que cada vez, em cada processo, tem que ser tudo trazido, tudo discutido, tudo reelaborado, e nós poderíamos ter isso de alguma maneira já previamente dada. Então, eu não preciso, quando eu vou entrar com uma discussão para verificar se a construção em Alicante está correta ou não está correta, eu tenho a legislação municipal que já poderia ser acoplada, eu posso ter máquina para verificar se a imagem de satélite apresenta a altura adequada, se foi construído sem autorização, está tudo isso disponível. O que nós temos é um descompasso em relação ao nosso modelo de processo liberal, algumas demandas hoje possíveis, inclusive composta na linha do que você bem pontuou, na Agenda 2030,
que está numa nota de rodapé bem colocada. Então, nessas alterações de decisões judiciais que têm um coeficiente coletivo, o papel da tecnologia é muito decisivo. E aí, eu acredito que você tem um papel que poderia sublinhar no final, é da especialização dessas abordagens. Então, nessa justiça orbital, eu poderia ter uma justiça orbital ambiental, eu poderia ter uma justiça orbital tributária, e aí você consegue, no final do seu trabalho, que ficou a ideia genérica, quem sabe formular, tá, no livro, não necessariamente agora, como eu posso estruturar, por exemplo, uma justiça orbital, uma modelo de justiça plural e dessa lógica orbital, em temas, em consumidor. Eu poderia dar um upgrade no Procon para que ele se transformasse na plataforma consumidor.br. Por exemplo, a plataforma consumidor.br, professor Andrés e professor Gabriel, que estão fora, o governo federal brasileiro, pela Secretaria de Defesa do Consumidor, criou uma plataforma para que os consumidores possam reclamar das empresas relativamente às demandas antes de propor uma ação judicial. Isso não é obrigatório, porque nós não temos lei no Brasil, mas nós temos hoje plenamente aceito pelo judiciário brasileiro que, para entrar com uma ação contra o INSS, é preciso propor uma requerimento administrativo para seguro da mesma maneira. Uma série de demandas que hoje nós já aceitamos como condição de possibilidade para o exercício da ação. Mas no consumidor.br, graças a uma divergência. Por exemplo, hoje à tarde eu tenho julgamento na turma recursal, eu fico vencido porque, para mim, o juiz pode extinguir o processo quando determina o consumidor.br e a parte não quer fazer porque ele acredita que o judiciário é a grande salvação. Esse é um modelo que não se sustenta mais. Se existe uma plataforma, uma via adequada, ela tem que primeiro ir lá. E nós não estamos vedando o acesso à justiça, mas sim criando fomentando mecanismos consensuais. Mas eu fico vencido aqui também nessa abordagem. Até a dissertação da Bianca Figueiredo, talvez possas até citar, que a nossa colega magistrada fez no mestrado profissional da UFSC, ela defende essa tese, que está muito legal. Enfim, para poder chegar a duas críticas para fazer teu trabalho. A primeira delas, eu fiquei muito, muito incomodado com a tua abordagem em relação à função da jurisdição com Cândido de Dinamarca, mas é uma discussão exclusivamente teórica minha, porque Dinamarca coloca no centro do processo a jurisdição, no centro da função jurisdicional a jurisdição, e ele coloca esses escopos, escopo político, jurídico e social. Isso transforma o juiz num grande senhor do processo, contrário àquilo que nós pensamos numa atuação jurisdicional democracia. Então, eu já venho criticando isso desde a minha tese de doutorado, lá de 2005, em que a gente não pode atribuir ao Poder Judiciário uma função que não é dele. Me parece que quando no centro do Poder Judiciário a jurisdição vem com Dinamarca, nós temos um problema, e é aí que eu tenho sugerido, a gente tem sugerido uma leitura mais que coloque o processo no centro, e aí com Fadi Zalari, com outros autores vinculados a isso. Com essa perspectiva, eu chego ao ponto do teu trabalho, que eu acredito que o ponto alto está na página 371 a 440, a 589 a 653, a 668 a 729, 825 a 831, que depois redundam naquela conclusão. Então, essas páginas que eu fiz como sugestão, além de uma introdução, poderia se transformar num pequeno livro e um livro que é muito adequado para aquela conclusão final que o seu trabalho propõe, que é a abordagem do judiciário vinculado a uma justiça plural e orbital, que tem a tecnologia como sua alma, por assim dizer. E aí eu acho que você poderia propor, como você fez, a China, você botou exemplos da China, hoje o Dierli tem feito, o Dierli Nunes no Brasil, o Piccoli, que você cita muitas vezes no trabalho. Aliás, o Piccoli agora é nosso mestrando na Univale, né? Então ele pode nos auxiliar muito no trabalho ali realizado nessa matéria. E também com outros autores. Enfim, tem uma pluralidade de gente pensando nisso. Então, o que me parece importante é que você consiga demonstrar que nós temos uma crise no modelo de acesso à justiça. Essa crise no acesso à justiça não pode ser encaminhada da mesma maneira como antes. A alteração desse modelo pressupõe
uma ampliação e uma leitura plural do que significa jurisdição, você dá os exemplos franceses, exemplos europeus, e chega no ponto que é, para mim, o ponto mais fundamental, que é o ponto da tecnologia que hoje pode ser usada nas mais diversas tarefas. Como já estava com 900 páginas, não dá para pedir para que você pudesse ir mais nessa tomada. Mas o que me parece importante é que tens aí um espaço, porque demonstra que tu és um grande pesquisador, conseguisse articular isso de uma maneira lógica, é difícil fazer dessa maneira, e agora, quem sabe, que possa fazer uma grande plataforma para pensar em cada contexto de atuação. Saiba que eu tenho respeito e admiração pelo teu trabalho, quero que ser um aliado teu aqui, a gente tem algumas iniciativas que já estão mudando de uma maneira bem legal com a Univale, com o professor José Everton, e com parcerias com a iniciativa privada e também com a lei da inovação do Poder Judiciário. Então, a gente tem aí um espaço para trabalhar, que é dentro do Poder Judiciário, que é pela universidade, para fazer acontecer a tua tese em upgrade. Então, quando eu li a tua tese, eu pensei em fazer um upgrade do PROCON, né, fazer um upgrade da plataforma consumidor.com.br e aproveitar outros caminhos, como o exemplo da Sara de Bernardi, que foi me orientando, que fez um modelo bem interessante de acidente de trânsito, em que todo acidente de trânsito acontecido numa cidade, a Polícia Militar de Santa Catarina, por exemplo, faz no tablet. E se faz no tablet, o tablet tem um GPS. Se tem GPS, tem filmagem. Então, já seleciona tudo, mesmo que não vá usar depois. Eu não sei se vai ter uma ação no prazo prescricional, mas tudo isso, o Estado reduz custos associados se deixar tudo isso já previamente estabelecido. Não? Eu tenho uma série de dados que podem ser linkados àquela ocorrência que não são por mera desorganização do nosso Estado, como em matéria ambiental. Para terminar, então, é muito mais elogioso, a gente fez, a Univale, a gente está fazendo um produto lá que é o seguinte: quando se faz um pedido de construção, professor Gabriel, professor Molina, a municipalidade, o Estado, tem que autorizar a construção. E essa autorização da construção, o professor Zenildo também está aqui, o professor estão aqui, todos nós, ela tem que fazer uma autorização, muitas vezes, ainda analógica, analisar plantas, analisar se está em conformidade ou não está em conformidade. Então, o que nós fizemos aqui, com dois orientando, né, o Alexandre Valtric e o Miro, nós fizemos um modelo em que, quando se entra com pedido na municipalidade para construir, se vai preenchendo alguns dados e o sistema já tem a inscrição imobiliária, tem problema de tributo, tem ação judicial que limitou, na área pode construir de que maneira. O nosso passo agora é ensinar a máquina a ler a planta, que quando lê a planta já coloca os problemas que são verificados em face da legislação nacional, legislação estadual, legislação municipal, dando ciência de todo esse procedimento ao Ministério Público, órgãos de proteção. Então, você cria com transparência, contabilidade, rapidez, ou seja, melhorando a eficiência, toda uma gestão ambiental que pode demonstrar uma integridade desse trabalho. A tecnologia tem sido associada, a gente tem aí uma reunião hoje à tarde para tocar uma reunião desse projeto, que tem sido feito em parceria com a Univale, uma iniciativa privada para melhorar o desempenho. Seria maravilhoso que a gente pudesse fazer isso em vários lugares do mundo. Eu já coloquei isso para o professor Gabriel, estou devendo para ele a maturidade desse projeto, mas todos nós aqui, às vezes, não conseguimos patinar, e esse ano foi difícil para todos nós, para poder organizar as ideias. Voltando aqui ao processo, eu acredito que a tese do Paulo Fará se sustenta, é robusta. Para fins de publicação, pode ser reduzida ou fatiada para referencial, mas ela está na linha do que nós pensamos hoje de uma justiça como serviço e não uma justiça como lugar. Eu te parabenizo e espero que a gente possa colocá-la para funcionar em programas reais. Obrigado, Paulo. Obrigado, professora Maria Cláudia. Obrigada, professor Alexandre, pelas considerações. Então, passo a palavra ao doutorando para que possa manifestar sobre as contribuições do professor Alexandre. Muito obrigado, professora doutora Maria Cláudia. Muito obrigado, professor doutor Alexandre. Como o senhor mesmo destacou, assim, chegou no momento que eu já não conseguia mais inserir assunto dentro da tese, né? Eu ia
ela é quase infinita, porque o tema é muito desafiador, né? Eu comecei tratando de crise da jurisdição, tive que buscar aspectos históricos para entrar na teoria política do Estado e para chegar onde eu queria chegar, que era o uso da tecnologia na jurisdição do século XXI, né? E, por exemplo, eu citei como principal referência para a justiça plural, como eu propus, um órgão orbital do Canadá, que é o CRT, né, o Civil Resolution Tribunal. Eu comecei a minha pesquisa do doutorado em 2016. Esse órgão foi criado em 2016. Então, quando eu imaginei uma justiça plural tecnológica, esse órgão que virou referência sequer existia. Então, é muito difícil se vai fazendo descobertas no decorrer da pesquisa. Eu também queria mencionar, eu ia abrir um tópico específico para tratar sobre julgamento utilizando a inteligência artificial. Não tinha como referência o livro Como Ensinar um Robô a Julgar, não tinha essa referência. Mas, enfim, depois de terminada, de finalizada a tese, vão surgindo outras novidades. E a tecnologia, sim, ela é mutante, né? O que serve hoje, no semestre que vem, já está praticamente ultrapassado. Mas, certamente, todas essas considerações vão ser implementadas. Eu quero dizer que o capítulo 10 ali, a parte final do capítulo 10, é um ponto de partida da tese, né, e não um ponto de chegada. Então, é a partir dali que ela vai ser desenvolvida daqui para frente. Então, eu tentei sedimentar a parte de trás, o passado, uma reformulação do presente, mas o futuro é a tecnologia, isso não tem dúvida. Aquilo ali é só o start, o ponto de partida da jurisdição do século XXI. Eu achei muito interessante que o professor doutor mencionou ali a questão do PROCON. Se nós formos analisar ali, eu citei esses dois exemplos, o CRT canadense e o consumidor.gov na tese. São os dois, a parte final da tese, né? Então, o penúltimo tópico é o CRT canadense. E o CRT canadense, é interessante que ele utiliza a tecnologia em quatro fases, que eu acho que isso vai ser possivelmente o futuro da nossa jurisdição. A primeira fase exploratória, totalmente por meio da inteligência artificial, então alguém se conecta no sistema virtual do Poder Judiciário, ele ali vai contar com o assistente virtual, que vai informar, vai dar todas as instruções sobre o problema que a pessoa tem. Primeiro, se ele é jurídico, se ele não é, se ele vai resolver no Poder Judiciário, se ele não vai resolver, se é possível fazer uma autocomposição, como é que ele consegue achar alternativas para isso, para, no final das contas, se ele quiser propor ação, ele simplesmente clica um botão e ali preenche um formulário e vai automaticamente ser citado o réu. Então, assim, essa é a primeira fase do CRT. A segunda fase é uma autocomposição, que aí não tem necessariamente o trabalho da inteligência artificial. Então, as duas pessoas conversam de maneira assíncrona, né? Ele pode colocar lá uma mensagem na página do tribunal, o réu vai lá e dá uma olhada, faz uma contraproposta, e essa segunda fase termina assim. A terceira fase entra com uma heterocomposição, como talvez uma mediação, muito parecido com talvez uma... Enfim, um terceiro entra, que seria a inteligência artificial, que vai tentar auxiliar essas partes a conciliar. E o quarto ponto seria o julgamento, também de forma assíncrona, feita por um ser humano. Eu fiz ali no último tópico da minha tese uma analogia, de certa forma, com o tribunal, com o CRT, porque o consumidor.gov, ele utiliza a segunda fase do CRT. Ele não tem essa primeira fase exploratória da utilização da inteligência artificial para fazer a explicação para quem procura a jurisdição, mas ele tem essa segunda fase, que é uma autocomposição, né, por meio de um sistema virtual. Então, se nós aprimorássemos, por exemplo, o consumidor.gov, que é quase o que eu finalizo ali, nós teríamos aqui no Brasil, talvez, um órgão da jurisdição plural voltada para o consumidor. Então, eu fiquei muito contente quando o senhor deu esse exemplo, porque é mais ou menos essa linha de raciocínio que eu gostaria de seguir. E como o senhor é uma referência para todos nós, especialmente nessa área tecnológica, isso me deixou bastante satisfeito. Eu só queria ressaltar, por final, se o senhor me permitir, professor doutor, ali eu utilizei a jurisdição espelhada no Dinamarco, mais para fundamentar a possibilidade de fazer essa divisão em política, jurídica e social, do que como marco teórico, como base teórica para desenvolver o capítulo. Assim. Foi mais para ter uma sustentação, porque eu imaginava essa divisão da jurisdição talvez antes já de Dinamarco. E essa divisão da jurisdição, eu busco a base dela na primeira parte da pesquisa, né? E tanto que eu tratei da política, da dimensão política e jurídica e social também lá. Mas era isso, professor doutor Alexandre. Muito obrigado pelas considerações. Assim, respeito profundamente e admiração. Uso o professor de Dinamarca em muitos dos temas. Só fiz aqui uma objeção teórica respeitosa em relação à postura dele na compreensão desse modelo. Mas não tem nada, é uma escolha sua, só como eu estou como avaliador, eu precisava pontuar, já que eu tenho uma divergência tocante a isso. E no final do teu trabalho, eu acho que é esse o ponto que a gente precisa desenvolver.
A gente tem hoje bots suficientes para poder fazer uma linguagem natural a possibilidade disso. O que a gente precisa começar a fazer é não querer resolver o problema da justiça inteira. A gente precisa resolver o problema lá do sujeito que foi consertar um celular e quebrou. Esse problema a gente resolve. A gente resolve para ensinar a máquina para fazer. É isso que a gente queria fazer na Univale. Quem sabe a gente possa até aproveitar e fazer isso para resolver um problema simples. Por exemplo, eu posso ensinar um bot para conversar. Posso cortar uma árvore? Sim ou não? Essa é a minha pergunta. Onde é que está a sua árvore? Faça a localização. E vai ver o plano diretor. Não pode cortar. Se eu quiser cortar, tem que pedir para quem? Tem que pedir para o município, tem que pedir para o órgão de fiscalização. A gente pode criar todo o roadmap das pessoas, melhorando o aspecto de cidadania. E é isso que o papel... Porque evita todo esse desgaste antecedente e depois nós fomos jurisdição penal ou civil, chegamos atrasados. A coisa já acabou. Então, usar a tecnologia para que a pessoa possa perguntar. Uma das coisas mais legais que eu aprendi com tecnologia é que nós todos aqui nessa sala, quem está nos assistindo, pergunta para o Google que não tem coragem de perguntar para os outros. Então, se a gente tiver um computador que está ali, que não quer omitir, e a gente puder perguntar a coisa mais boba do mundo, depois quiser perguntar assim, o que é mata ciliar, pelo amor de Deus, me diga? Aí, onde é que tem mata ciliar? Tem aqui em Florianópolis, tem em Alicante. Se eu puder, e tudo isso está na rede, só não está linkado. A gente tem uma grande gaveta de bagunça desorganizada, porque a gente pode usar a máquina para organizar essa bagunça, e eu não tenho que perguntar o que é mata ciliar para o Zenildo, para a professora Maria Cláudia, mas sim para uma instância, e essa instância está disponível para todos nós. Então, parabenizo-te pela defesa, me coloco à disposição para colocar em pé o teu trabalho, tendo uma alegria de estar aqui com todos vocês no dia de hoje, e aprovado. Neste momento, eu passo a palavra ao professor Zenildo, é também professor do permanente do nosso programa, e uma satisfação tê-lo aqui conosco nesse momento tão especial ao programa da Univale, mas também à Universidade de Alicante. Professor Zenildo, que é também uma referência na produção intelectual no Brasil e no exterior, então registro aqui os meus agradecimentos, professor Zenildo, de estar conosco nesse momento. Bom dia a todos, uma situação muito especial de participar desse momento com grandes amigos, em especial uma tese tão bem conduzida pelo Paulo Eduardo Fará, nosso querido magistrado de Santa Catarina. Então, minha saudação para o professor Gabriel, professor Andrés Molina, da nossa querida Universidade de Parceira de Alicante, professor Alexandre Moraes, que também inspirou muito o nosso doutorando, sempre à frente do seu tempo, com instigantes reflexões e ponderações também hoje na defesa muito oportunas. Professora Maria Cláudia, na condução dos trabalhos, obrigado pela gentileza e também pelas referências elogiosas, sempre muito, muito exagerada. E professor Marcelo Dantas, também sempre uma alegria, professor que conhece muito o processo civil e vivencia os conflitos, as demandas, a prática com muita intensidade. Nosso querido doutorando, eu quero parabenizá-lo pela sua exposição muito sucinta, uma tese que se vai praticamente 1.000 páginas, e ele consegue fazer a exposição em 18 minutos cravados. Isso demonstra que ele não só tem um domínio muito grande da temática, como também conseguiu condensar. E aqui, Paulo, eu ratifico as palavras do professor Alexandre, claro, para a tese. Essa exaustão foi importante, porque seguramente vai ser uma grande contribuição científica, mas para a publicação depois, a sugestão é realmente compactar um pouco, até em termos de viabilidade, ela vai ficar mais interessante ainda. E nós conversamos, dialogamos muito ao longo desse período, embora todos os méritos sejam seus, também em função dessa parceria com a Alicante, onde também teve várias ideias para trabalhar a temática da jurisdição com esse enfoque tão necessário nessa nossa trajetória hoje, que se mostra tão desafiante. Nós precisamos repensar o modelo de solução de conflitos, e isso não só em função da quantidade de litígios, mas também em função das novas demandas. O momento pandêmico demonstra isso, que é possível novas formas de resolução. A tecnologia pode, sem dúvida nenhuma, e já é, uma grande aliada. E, por isso, é oportuno esse momento para que se busquem novas reflexões.
Professor Alexandre, eu lembrava que quando eu comecei essa caminhada junto com o Eduardo da tese do nosso querido professor Orlando Zanon, eu falava que nós temos um grande magistrado, e aí uma saudação toda especial ao Tribunal de Justiça de Santa Catarina, que de maneira vanguardista e exemplar incentiva tanto os seus magistrados e colaboradores a buscar o aprimoramento, a dar sequência aos estudos, tanto a academia, que é referência, como também hoje nós temos no Poder Judiciário Catarinense essa referência, e que produz a maior quantidade de mestres e doutores no país, a gente fica muito orgulhoso do Tribunal de Justiça. E a exemplo do Orlando, que fez, que revolucionou quando trabalhou a teoria da norma, nós temos o Paulo Eduardo hoje também com essa grande contribuição científica, com um trabalho que tem muito de ineditismo e uma grande contribuição para todos nós, em especial para a sociedade. Não só uma contribuição institucional. E aí o casamento perfeito, a preocupação de um magistrado, a partir das suas vivências, da sua realidade, de ir além, de se preocupar em dar um passo adiante. E, evidentemente, que isso com grande repercussão no mundo da ciência do direito e para a sociedade. Então, eu queria muito parabenizar pela coragem, pela ousadia e por ter produzido, em tão curto espaço de tempo, com tantos outros afazeres, uma tese que, sem dúvida nenhuma, vai marcar a história da Univale, dessa nossa parceria com a Alicante. A tecnologia, sem dúvida nenhuma, é o futuro. E esse componente da tecnologia é o que vai fazer com que essa visão plural, mais aberta, mais acolhedora para os novos desafios da sociedade, se torne ainda mais realidade. Quando o professor Alexandre fala da importância da tecnologia para a identificação, por exemplo, de áreas de preservação, reserva legal, né, professor Marcelo? Isso pode estar por todas as áreas, inclusive nessa conexão tão necessária com a administração pública, e até como retrospecto de outros processos que já foram julgados. Eu estava lembrando aí dos julgamentos históricos do direito previdenciário, Paulo, e recordo que muitos casos envolvendo atividade especial de Jaraguá do Sul, é uma cidade aqui de Santa Catarina, tem um polo metal mecânico, e nós analisávamos laudos antigos para verificar se a atividade era especial ou não. Qual era a curiosidade naquelas montanhas e processos físicos, professor Alexandre? É que muitas vezes, num processo lá arquivado há 5 anos, tinha um laudo extremamente minucioso daquela empresa e mais, daquele exato setor da fábrica. Se isso fosse trabalhado em termos de inteligência, e de tecnologia, seguramente nós teríamos um banco de dados, um repertório de informações com muita precisão, que são dados históricos que foram captados com responsabilidade ética desses profissionais e que poderiam orientar os julgamentos. Então, sem dúvida nenhuma, a tecnologia é a grande aliada para que esse ideal de uma jurisdição mais plural, mais consentânea com os novos reclamos da atual sociedade possa ser implementado. Então, eu queria apenas fazer esse registro, dizer da minha alegria que foi participar dessa caminhada tão exitosa do nosso querido doutorando, Paulo Eduardo, e parabenizá-lo pela exposição, pela ousadia de trazer um tema tão vasto e com tanto potencial para contribuir com uma jurisdição ainda mais efetiva e que possa dar conta desses novos desafios da nossa sociedade desse tempo tão desafiante. Mais uma vez, um cordial saudação aos professores componentes da banca. Não tenho nenhuma pergunta em específico, as perguntas que eu tinha, algumas, várias inquietações, enfim, foram compartilhadas ao longo da trajetória do nosso doutorando, e agradecer mais uma vez e dizer que todos os méritos são, sem dúvida nenhuma, do nosso doutorando Paulo Eduardo. Obrigado, professora Maria Cláudia. Obrigada, professor Zenildo, pelas considerações. Eu passo a palavra, então, ao doutorando, para que se manifeste. Obrigado, doutora. Muito obrigado, professor Dr. Zenildo, pela bondade das suas palavras, mas eu só gostaria de agradecer, porque assim, eu não conseguiria ter desenvolvido essa pesquisa, esse trabalho, sem o auxílio de todos os professores do curso, certamente. Por isso eu faço questão, inclusive, de homenagear os professores anteriores ao mestrado, porque a academia é uma construção, são diversas fases que você passa. E o aprendizado vem desde a graduação, vai somando ao mestrado e agora no doutorado. Então, esse processo evolutivo teve a contribuição de diversos professores, então eu quero agradecer distintamente a todos eles. Mas um agradecimento especial ao senhor e ao professor Dr. Gabriel.
Sem o senhor, professor Zenildo, e sem o professor Gabriel, eu não teria conseguido desenvolver essa tese de forma alguma. Então, muito obrigado por todas as orientações e os conselhos que os senhores me deram. Muito obrigado. Então, neste momento, eu passo para a palavra ao professor Dr. Marcelo Dantas, mas sem antes registrar aqui também os nossos agradecimentos. Professor Marcelo, que também compõe o quadro de corpo docente do PPCJ, também um grande pesquisador no Brasil e no exterior, um advogado, né, renomado, principalmente na área de direito ambiental, e que vem muito contribuindo e fortalecendo também as nossas parcerias do PPCJ, especialmente com os Estados Unidos. Então, fica aqui os nossos registros e agradecimentos ao professor, e já de imediato passo a palavra. Bom, muito bom dia a todos. Queria inicialmente saudar os ilustres e prezados colegas e amigos que compõem essa banca, a professora Maria Cláudia, que brilhantemente vem conduzindo os trabalhos na manhã de hoje, a quem eu também agradeço pelas gentis palavras a mim dirigidas, os demais colegas, professor Gabriel Ferrer, da Universidade de Alicante, professor Andrés Molina, queridíssimo amigo, também de longa data, parceiro de muitas iniciativas, junto ao Instituto Universitário de Águas e Ciências Ambientais da Universidade de Alicante, assim como os meus colegas da Univale, professor Alexandre Moraes da Rosa, realmente uma referência na temática da inteligência artificial, professor Zenildo Bodnar, que certamente é o responsável pela inclusão da temática ambiental no nosso programa de pós-graduação em ciência jurídica e que hoje tem se revelado uma grande linha de pesquisa com uma produção acadêmica, científica imensa. Por último, mas não menos importante, eu saúdo o doutorando Paulo Fará, colega, amigo também de longa data, meu ex-aluno, para minha satisfação, desde os tempos ainda em que não era magistrado, em que se preparava para o concurso da magistratura. E desde então, estabelecemos uma relação de grande cordialidade, de modo que eu me sinto aqui homenageado, não só pelas gentis palavras a mim dirigidas na tese, merecidas, mas especialmente por poder participar desse momento solene e tão representativo na carreira acadêmica e profissional do Paulo. Eu vou ser breve, vou fazer alguns comentários gerais, inicialmente cumprimentar o Paulo pelo trabalho exaustivo, extremamente denso, muito oportuno, cumprimentar os orientadores, né, pelo auxílio certamente inestimável na condução desse trabalho, e farei apenas algumas reflexões relacionadas tanto ao tema central quanto ao tema específico que me é mais caro, que é o da sustentabilidade do direito ambiental. Eu queria dizer, antes de mais nada, Paulo, que o teu trabalho é um trabalho magnífico, né? Um trabalho de fôlego, certamente uma das melhores teses que nós já tivemos apresentada na Univale. Acho que um candidato a um prêmio CAPES, a mais um, né? Porque o trabalho realmente ele tem uma envergadura impressionante. De modo que todas as colocações que eu vou aqui fazer, elas devem ser recebidas como, tu bem sabes, né, me conheces, como contribuições, como ideias para a tua reflexão, e em absoluto qualquer crítica que desmereça o trabalho, até porque isso não seria possível. Ele é muito bem escrito, ele é concatenado, ele tem começo, meio e fim, revela uma bibliografia bastante densa, né, comprova que tu aproveitasse muito bem o tempo em Alicante, isso fica claro, não só pelo que tu produzisse, mas também pelo que tu buscasse em termos de bibliografia lá na universidade.
Mas, fora isso, o que eu tenho a agregar é muito pouco, mas não vou me furtar a fazê-lo, até porque é o nosso papel aqui, de levantar questões para reflexão. E eu começaria, talvez, obviamente não vou repetir o que os meus antecessores já falaram, vou apenas pegar alguns pontos diferentes daquilo que foi dito até aqui. E eu começaria pelo título. Eu acho que tu fosses modesto no título. Né? E o teu título, a meu juízo, não retrata com fidelidade o que tu tratas na tese. Estado e jurisdição plural, apenas. É muito mais que tu tratas na tese do que apenas o Estado e a jurisdição plural. Tu falas da jurisdição plural, sim, mas tu vai muito além. É, tu propões, na verdade, uma nova sistemática inexistente no Brasil. Então, normalmente a gente enfrenta o problema inverso, né? Às vezes o título muito extenso, a gente tem que sugerir para o candidato, olha, dá uma cortada aí, diminui. Aqui no teu caso, eu queria propor que tu colocasses um acréscimo após dois pontos que sintetizasse um pouco melhor a essência da tua tese. Mas é só uma sugestão. O teu índice eu achei muito bom. Não vou me furtar a dizer que achei a tese excessivamente longa. Acho, aí discordo, com todo respeito, e provavelmente eu estou errado, discordo dos professores Alexandre e Zenildo, acho que, na verdade, para o livro, para os livros, poderíamos fazer aqui uma coleção de tomos, né, sobre o teu tema, não teria problema o excesso de páginas, mas acho que para a tese realmente ficou excessivo. Toda a primeira parte, como tu bem colocas na tua apresentação e aqui também, ela é descritiva, é uma aula de história. Uma aula, eu aprendi muitíssimo, muitíssimo, quero te dizer. Mas realmente falta fôlego para o leitor, que como o professor Alexandre apontou, ele está ávido para ver o que tu tens a falar sobre jurisdição plural, o que tens a falar sobre inteligência artificial. E aí parece que quando ele chega na segunda parte, que é, ele já está cansado, porque ele já leu quase 450 páginas. Né? Então, eu realmente faço essa crítica, embora não esteja aqui apontando nenhum tipo de sugestão para corte, nada disso, mas eu teria feito diferente. Eu teria partido da segunda parte, que já dá aí mais de 400 páginas, e teria dado um enfoque um pouco mais prático. Porque tu és um profissional do foro, né? Tu és um magistrado. E o que eu fiquei com a sensação após a leitura é que o trabalho ele é extremamente denso em termos de bibliografia e é uma leitura agradável, eu repito, não fossem tantas páginas, a gente teria condições de aproveitar mais a essência do trabalho, porque a gente fica... O leitor, principalmente para quem está indo para uma banca, né, com prazo para leitura, ele fica vendo quantas páginas ainda faltam, e falta muito, e sempre falta muito, e aí às vezes perde o prazer da leitura. A leitura que era para ser mais prazerosa, ela fica desgastante. Mas, assim, repito, isso não é uma crítica. Na verdade, assim, tu te esforçasse ao extremo, a gente tem que te dar os parabéns, o mérito, né? Por um trabalho que realmente não, tudo que tu não tivesse aqui foi zona de conforto. Né? Tu não deixasse passar nada. Tinha um tema que ias lá e enfrentavas. Né? E enfrentava com galhardia, com densidade, com bibliografia ampla. Mas eu teria feito levado um pouco mais as tuas ideias para a prática, e eu acho que um pouco do que o professor Alexandre falou aqui revela que ele também ficou com essa sensação, talvez um pouco mais no consumidor, todos falaram no ambiental, e no ambiental aí a minha frustração é maior, evidentemente, porque é o tema que me é caro, e é um tema que os teus dois orientadores são especialistas, em que eles são especialistas. A universidade onde tu estudasses é uma referência
na temática na Europa. A Univale tem se tornado uma referência também na temática ambiental no Brasil. E aí eu te confesso que quando eu cheguei no item 5.5, uma reflexão necessária à jurisdição sustentável, esse tópico me frustrou. Porque, primeiro, tu baseasse todo ele em Bozeman. E aí, talvez, tu deveria, então, dizer, né, jurisdição sustentável é uma reflexão necessária à luz de Bozeman. Que eu te confesso, é um autor que me parece faltar uma profundidade maior. Então, eu não estou criticando a escolha, estou apenas ressaltando que se era para tratar da sustentabilidade na jurisdição, não poderíamos ter pego Gabriel Ferrer, por exemplo. Nós poderíamos ter pego, tu, né? Poderias ter pego alguns autores até da própria casa. Né? Temos vários textos aqui da própria professora Maria Cláudia, do professor Zenildo, do professor Paulo, da professora Denise. Eu nem até poderia citar aqui o professor Juarez, que vai nessa mesma linha catastrofista do Bozeman, mas que é muito citado, né? Mas nem iria tanto, e ficaria mais nos da casa. Ou até, e aí é uma referência para a tua... enfim, porque eu vejo que tu és um leitor ávido, um leitor muito interessado. Eu queria te recomendar uma obra americana que é muito densa sobre sustentabilidade. A gente tem muito a leitura da sustentabilidade, né, à luz dos textos espanhóis, e enfim, mas há uma obra cujo título é Environmental Governance Reconsidered, Challenges, Choices and Opportunities. Depois eu te passo a referência. São vários textos, é a segunda edição de uma obra editada inicialmente em 2004, que traz uma parte histórica de sustentabilidade e depois traz a aplicação prática da sustentabilidade nos Estados Unidos de direito comparado. Bom, aí eu fiz algumas anotações aqui nesse ponto, Paulo, da jurisdição sustentável, que eu particularmente acho que precisaria de uma reflexão, porque o que me parece que aconteceu? Eu tenho o item 5.5, quer dizer, tu está na primeira parte, está caminhando para a segunda, e diz, não, preciso tratar disso. Só que há questões aqui muito densas que tu acabas tratando com simplicidade. Ficou desproporcional com os outros temas que tu desse tanta importância. Então, dá quase uma vontade de sugerir e suprimir esse tópico. Ele não está compatível com a densidade do teu trabalho. Então, tu falas aqui em efeito antropocêntrico, né, que deveria ser afastado, o componente ecocêntrico deveria ser valorizado, manter o meio ambiente absolutamente íntegro. São afirmações com as quais eu até pessoalmente não concordo, mas respeito, obviamente, mas que acho que jogadas assim fica ao leitor uma sensação de, opa, peraí, mas isso aí não é assim, isso não é unânime, isso não é pacífico. Né? Por exemplo, não haveria problema em se positivar direitos a não humanos, como animais ou plantas. Muito bem, essa discussão hoje está em voga no mundo inteiro. Mas eu não vejo como tu falares em Rights of Nature sem citar a obra do David Boyle, um canadense, em um trabalho que é referência, né? Sem entrar no mérito aqui, mas acaba de ser publicado também um relatório pelo Vance Center de Nova York sobre os direitos dos rios, análise da jurisprudência mundial em que se procedeu à defesa dos elementos hídricos em juízo. Então, é uma questão muito densa para ser sintetizada num parágrafo. Da mesma forma de mudar o direito, a justiça, o direito à justiça deve mudar a sua visão ecocêntrica para antropocêntrica, da antropocêntrica para ecocêntrica, que encontra um óbvio, a meu ver, quase que intransponível na Constituição Federal Brasileira. Enfim, repito, não são
Ah, e também citar o Jared Diamond, mas como fonte secundária, uma obra que está traduzida, né? A gente até eu tenho, posso te emprestar, se for o caso, mas enfim. Mas, repito, Paulo, isso aqui não diminui nada. Pelo contrário, isso aqui é fruto do que tu revelasse em todo o trabalho. Se tu tivesse feito um trabalho mais ou menos, isso aqui estaria dentro de um trabalho mais ou menos, passaria... Mas é como tu fizesse um trabalho, eu repito, magnífico, esse ponto me chamou a atenção, porque ele destoa. Claro, chama a minha atenção, porque eu sou da área, mas não só eu sou da área, Gabriel é da área, Andrés é da área, Zenildo é da área, Maria Cláudia é da área. A Universidade de Alicante é uma referência no tema. Então, ele falou, mas fora isso, o que eu tenho para te dizer, né, Paulo? Bom, e só mais um comentário. Então, a questão de traduzir na prática. Eu me lembro das nossas primeiras conversas, lá quando tu começasses a cursar o doutorado, né, tu tinhas uma ideia que era, eu não sei se era exclusivamente voltada para a questão ambiental, e depois tu ampliasses, ou se era apenas um exemplo. Mas, realmente, eu fiquei com uma vontade de... te ouvir falar sobre como é que isso se daria, como é que a justiça orbital seria aplicada no direito ambiental, que foi uma, também parece uma angústia de alguns dos colegas que aqui me antecederam, né? Como é que se aplicaria isso, se é que seria possível na prática? Falas num determinado momento ali no INSS, tu falas no PROCON, mas e na questão ambiental? Em que nós vivemos no Brasil uma realidade em que a esfera administrativa não vale absolutamente nada, em que tudo aquilo que nós estudamos no direito administrativo sobre a validade dos atos administrativos em relação à licença ambiental não se aplica. A sensação que eu tenho após 25 anos de militância na advocacia, na área ambiental, e de estudar esses fenômenos, é que a licença ambiental no Brasil vale pouco mais do que nada. Porque o empreendedor que recebe, né, que tem outorgado uma licença ambiental, ele sabe que mais cedo ou mais tarde essa licença vai ser levada a juízo e questionada a sua validade. E nós temos um processo que é de faz de conta, um processo caro, demorado, do licenciamento ambiental, e que no fim das contas ele resulta no quê? Na judicialização. E tudo aquilo que foi discutido na esfera orbital vai ser debatido novamente em juízo. Então, como é que isso funcionaria na prática? Tu não precisa me dizer isso agora, evidentemente, mas é algo que eu pensaria, talvez, na tua publicação, em pensar, de repente, tu possas desenvolver isso. Paulo, tu tens aqui um potencial tremendo. Tu criasses uma tese. E eu imagino que quem cria uma tese, como tu, como Orlando Zanon, quer ver essa tese aplicada na prática. Então, talvez tu possas fazer uma coleção, escrever uma coleção, dividir a tua tese em 3 volumes e depois fazer um quarto, aplicando no direito ambiental, um quinto no direito do consumidor, e nunca mais parar de pesquisar, porque tu tens o traquejo para pesquisa, tu és um cientista. E eu repito, tudo isso, a gente, tudo que eu estou levantando aqui é porque tu dás margem a isso. Porque o teu trabalho é de uma densidade ímpar, né? Que eu, particularmente, nunca participei de uma banca com esse nível de profundidade. Então, realmente, isso me leva a te sugerir a continuar, e principalmente porque tu és um profissional do foro, e porque eu, como leitor e como professor, vejo que a teoria ela é fundamental, mas ela só tem relevância quando ela tem uma consequência prática, é que eu gostaria de ver essa tua teoria aplicada aos diversos campos que ela pode ser aplicada. E, por fim, eu não quero me alongar mais, acho que até já fui longe demais, eu queria também te indicar uma obra que acaba de ser publicada em Londres, que acho que pode te ser muito útil, cujo título é Rights for Robots, Artificial Intelligence, Animal and Environmental Law. Eu ainda não li, ela acabou de ser
disponibilizar agora, 26 de outubro, é um e-book, né? Eu passo, depois te passo a referência, mas justamente nessa linha da inteligência artificial, nessa linha, né, do novo direito aplicado aí especialmente ao direito ambiental. Por fim, dizer que nos dá uma satisfação ver, ao ler o teu trabalho, confirmar aquilo que a gente tem vivenciado na prática. Que o nosso poder judiciário no Brasil ele está realmente mais avançado em termos de virtualização, em termos de efetividade, do que, por exemplo, o berço da tecnologia, que são os Estados Unidos da América. Os nossos alunos, quando têm ido aos Estados Unidos, os magistrados, eles têm, quando eles mostram o IPROC para os magistrados americanos, eles ficam perplexos com o avanço tecnológico que nós alcançamos. É bem verdade que há prós e contras, como tudo na vida, mas a pandemia, e tu colocas ali num ponto, né? Não deixas de, não te furtas a mencionar, embora até pudesse ter falado um pouco mais, a pandemia revelou que o Poder Judiciário brasileiro ele tem plenas condições de se desenvolver, ainda que em tempo de crise, ainda que com dificuldades de convivência humana mais próxima, com os prós e contras, com as limitações decorrentes disso, mas nós estamos realmente muito avançados. Isso nos dá muita satisfação quando a gente vê a tua narrativa, vê que, olha, aqui no Brasil nós estamos fazendo isso, fazendo com grande resultado prático. Então, Paulo, eu não tenho mais nada a dizer, a não ser te cumprimentar novamente, dizer da minha satisfação de participar aqui dessa banca, salientar, por fim, a grande figura humana que é o Paulo Fará, esse magistrado, mas acima de tudo um ser humano extremamente educado, um gentleman, gentil ao extremo, e que revelou aqui uma faceta que eu até então não conhecia, que é a exaustão na pesquisa. Meus parabéns, te cumprimento e repito que todas as minhas considerações elas são no sentido de construir. Professora Maria Cláudia, eu agradeço mais uma vez a oportunidade e devolvo a palavra. Obrigada, professor Marcelo, pelas considerações e pela leitura atenta ao trabalho do nosso doutorando, Paulo. Então, já de imediato, passo então a palavra ao Paulo para que faça as suas considerações, o que foi dito pelo professor Marcelo. Muito obrigado, professor doutora Maria Cláudia. Muito obrigado, professor doutor Marcelo Buzago Dantas. Obrigado pelas considerações. O senhor mencionou que foi meu professor anteriormente, eu vou fazer um registro público que eu já fiz para o senhor anteriormente também. Foi o senhor quem me ensinou o processo civil. Eu sempre digo isso e repito. Por causa do senhor, hoje eu tenho um pouco de conhecimento sobre a matéria. Então, muito obrigado mais uma vez por ter sido meu professor de processo civil enquanto eu me preparava, ainda naquela época, para o concurso da magistratura. Mas com relação às considerações, professor, eu concordo, por certo, com todas elas. Eu fiquei realmente com um receio do título, eu não sabia exatamente aonde eu queria chegar, e fiquei com também um pouco de receio de ser muito pretensioso naquilo que eu ia escrever. Então, eu tentei ser um pouco mais sucinto para não tentar propor uma teoria política sobre alguma coisa. Talvez eu não tivesse essa ambição, essa capacidade. Então, eu concordo, o título ficou um pouco resumido e faltou talvez algum complemento para explicar. Quando o leitor já se desse conta ali, lesse o título, já soubesse exatamente o que ele iria encontrar aqui. Foi um pouquinho modesto, mas ele precisa de uma reformulação realmente. E pode ser inserido algumas palavras para facilitar quem tiver acesso à pesquisa. Eu também peço desculpas pela tese ter sido muito longa. Realmente, eu acho ela longa. Eu tive dificuldade de fazer a revisão dela, e no meio da pandemia eu não encontrei ninguém que revisasse a tese, ninguém. Eu revisei ela sozinho, eu vou precisar contratar alguém ainda antes do depósito final para fazer a revisão. Compartilho com os senhores um pequeno detalhe, eu tive que fazer a revisão dessas quase 1000 páginas durante a pandemia num computador pequeno, ultrapassado, sem corretor automático de texto. Tá? Ele não corrigia, o meu Word não corrigia o texto.
Então, fiz tudo isso sozinho, certamente vão precisar de algumas adaptações. Mas com relação à tese ser longa, isso me cansou também, não tenho dúvidas disso, professor Dr. Marcelo. O problema é que o tema é muito instigante. Então, assim, a cada leitura que eu fazia me despertava outra, e me despertava outra, e eu não queria ter a ousadia, talvez seja uma ousadia, de propor um estudo ou uma leitura de um tema tão complexo, se tivesse faltando alguns elementos. Então, eu sempre fui atrás, e fui tentando cercar de toda maneira o meu tema, para tentar ser completo. Tanto que a primeira parte, apesar de ser descritiva, ela serviu integralmente de base para a segunda parte. Ela integralmente, né? Então, você tem uma utilidade para aquele conhecimento. Apesar de que, como o professor muito bem mencionou, quando o leitor se depara com a pesquisa, ele tem que ultrapassar quase 400 páginas para chegar à minha proposta, né? Que se inicia no capítulo 6. Estou plenamente de acordo. E talvez essa reformulação para a tese, como o senhor disse, para eventual publicação, isso talvez não seja necessário, porque você pode segmentar em tomos, se for o caso, mas talvez para pesquisa, eu poderia talvez ter feito a proposta inicialmente e dizer que aquele que tivesse a curiosidade de complementar ela, pudesse, aí sim, utilizar a segunda parte da pesquisa, né? Se alguém tivesse alguma dúvida, se reportar ela. Então, talvez se eu invertesse as duas partes, se a segunda parte fosse a primeira, talvez possibilitasse ao leitor que fosse direto a minha proposta. E se tivesse alguma curiosidade complementar, que lesse a segunda parte. Nós conversamos anteriormente, no início ainda do doutorado, e foi justamente o que eu queria ouvir do senhor naquela época, era justamente essa visão prática da teoria que o senhor tem. O senhor tem uma visão prática inigualável. Então, quando nós conversamos naquela época sobre o direito ambiental, não era uma proposta de desenvolvimento da tese em si, mas era sim uma visão de como o senhor enxergava aquilo. E eu concordo plenamente com o que o senhor falou sobre o processo administrativo. Absolutamente. A mesma aflição que o senhor tem é aquela que eu tenho. Por isso que eu escrevi a tese. Foi nesse sentido da reutilização da vida a órgãos administrativos hoje do Estado. Na verdade, nós temos hoje um processo administrativo, um procedimento administrativo, ele pode ser prévio ou complementar, enfim, que por vezes é plenamente desprezado. Então, todo o trabalho envolvido naquele procedimento administrativo é nulo. Ele não serve, às vezes, para absolutamente nada. Isso causa despesa do Estado, enfim, insegurança jurídica, diversas coisas como foram expostas na tese. Esses procedimentos administrativos eu expus no item 6.3, os 5 modelos de procedimentos administrativos existentes no mundo, né? Então, poucos deles realmente são úteis. A maior parte dos estados adotam procedimentos administrativos que são desprezados posteriormente na jurisdição. E essa é a minha ideia. Quando o senhor pergunta, por exemplo, como isso funcionaria dentro de um órgão ambiental, é difícil eu trazer, por exemplo, começar a explorar temas dentro dessa tese, que já estava absolutamente longa, e que teria uma proposta teórica com reflexos práticos, porque ela não se limita a ser teórica, eu trago as bases, mas eu digo que isso é plenamente possível de ser exercido na prática. Ela não fica uma filosofia, uma reflexão interna. Então, você consegue ler a minha tese e já imaginar como isso pode ser efetivado na prática. O que eu não quis fazer, professor Dr. Marcelo, é, por exemplo, selecionar um único tema e explorar ele. Eu não quis fazer isso dentro da tese, porque na minha visão que eu tinha sobre a pesquisa, e eu não ia conseguir me conter, o professor Dr. já verificou como eu fui longo na pesquisa, se eu escolhesse um tema, eu automaticamente iria escolher outro. Então, assim, essa pesquisa, essa tese, ela é no início. Eu não pretendo esgotar o tema aqui nela. Então, por isso eu resolvi, assim, eu achei mais prudente eu trazer as bases essenciais que possibilitam uma reflexão posterior. Como o senhor mesmo disse, isso pode ser feito depois na prática. Como é que isso se aplica no direito ambiental? Como é que isso se aplica no direito consumidor? Como é que isso se aplica no direito previdenciário? E assim por diante. Eu só queria deixar isso mais claro, assim, eu não quis escolher um único tema para desenvolver dentro, porque isso ia me causar uma angústia e eu ia tentar desenvolver outros temas. E já estava quase inviável. Eu teria outras ideias para escolher da tese, teria, por incrível que pareça, apesar da extensão da tese, eu teria outros elementos para inserir e acabei não inserindo. E, por fim, eu queria dizer que eu concordo absolutamente com o item 5.5 trazido pelo senhor, absolutamente. Aquele item 5.5, eu também concordo que ele destoa da pesquisa. A ideia ali não seria... Eu quis inserir vários elementos. Primeiro, pegar o extremo, pegar o Boseman como extremo. Né? Vamos pegar ali uma ideia mais extremista, para chegar a... para eu ser mais objetivo com a ideia que eu queria propor. Que seria o quê? Simplesmente a parte final daquele tópico ali, que é desenvolver, talvez, uma vertente dentro da dimensão social da sustentabilidade para uma jurisdição sustentável, como forma de, enfim, da vida, o 16º objetivo sustentável da Organização das Nações Unidas,
que são instituições sustentáveis e acesso à justiça. Só que eu sintetizei demais, eu concordo com o senhor plenamente, esse ponto precisa de uma reflexão muito maior do que aquela que eu propus. Eu acho que eu me limitei a trazer diversos temas sem o embasamento necessário. Aquele ponto eu estou plenamente de acordo com o senhor, mas eu prometo, prometo aqui, que eu vou refazer. Muito obrigado, professor Dr. Marcelo. Ah, professor Marcelo, está satisfeito? Estou absolutamente satisfeito, professora Maria Cláudia. Só fazer um último registro. De fato, Paulo, eu em momento algum, se eu me expressei nesse sentido, eu quis dizer que o teu trabalho era apenas teórico, em absoluto. Ele dá as bases para o leitor concluir que é possível e como é possível. O que eu te propus é, na continuação, e acho que deves pensar seriamente nisso, na continuação da tua trajetória acadêmica, desenvolver pontos específicos da aplicação prática concreta da tua teoria nos diferentes ramos do direito. Mas ele é um trabalho que tem toda uma visão da jurisdição e prévia à jurisdição. Isso, para mim, está muito claro. Muito obrigado, professora. Parabéns, Paulo, novamente. Obrigado. Obrigada, professor Marcelo. Bom, então, neste momento, eu vou fazer algumas considerações, Paulo, pela sua pesquisa, iniciando, te parabenizando pelo trabalho apresentado, pela defesa muito objetiva, e como foi já dito pelos avaliadores, um trabalho extenso, um trabalho que tem um aporte teórico assim, relevante, conduz realmente uma proposta audaciosa, mas que você, nessas 954 laudas, você conseguiu realmente demonstrar. E é interessante porque, normalmente, numa banca, onde nós temos aqui 5 avaliadores, é comum que venha desses avaliadores uma ou duas vezes a pergunta qual é a tese. É muito comum essa pergunta ser trazida por um dos avaliadores, e às vezes até por todos os avaliadores. Qual é a tese? Às vezes a tese ela não está bem, digamos assim, clara, bem objetiva. E o teu trabalho, você destaca muito isso. Nenhum dos avaliadores teve dúvida qual era a sua tese. E realmente, parabenizo pela relevância, não só na tua dedicação acadêmica, no primor, no cuidado, realmente na atenção que você teve à pesquisa, mas principalmente pela relevância social. O teu trabalho, ele pode mudar a história do judiciário, dessa função tão importante. Então, você traz essa proposta, e que eu acho, e não só eu, mas foi unânime dos avaliadores, realmente essa mudança nesse cenário, num cenário que você destaca essa crise no judiciário, essa crise de jurisdição, e aí você traz uma nova proposta. Então, eu concordo com o professor Marcelo, quando ele fez a menção ao título, O título, realmente, ele está um título muito humilde. Eu também, aqui, comungo com a manifestação do professor Alexandre, do professor Marcelo, para repensar e trazer, realmente, com uma nova perspectiva, realmente uma proposta diferente para a atividade jurisdicional. Então, essa tua... esse teu momento ali que você terá, nesses 60 dias de revisão da pesquisa. Então, aí, nesse momento, conversando com o professor Gabriel, com o professor Zenildo, trazer isso também, essa mudança para o título. Me chamou a atenção também ao ler os teus agradecimentos. Foram 6 laudas de agradecimento. Então, isso demonstra que, na verdade, nessa tua trajetória acadêmica, você reconhece e traz justamente isso, chama atenção no sentido de demonstrar como você é grato por aqueles que conduziram também toda essa tua trajetória, ou seja, você não estava sozinho nessa pesquisa, não só no doutorado, mas antes. Então, você traz isso ao longo ali dos agradecimentos, reconhecendo as pessoas, as instituições que também, de alguma forma, contribuíram para que você chegasse hoje nesse momento tão especial. Então, realmente, chama atenção e te parabenizo
pela iniciativa nesse sentido, né, desses agradecimentos. É, também aqui eu faço, estendo esses cumprimentos ao professor Gabriel, né, que foi o seu orientador, que é uma pessoa que abriu as portas à Universidade de Alicante. Eu fui orientada pelo professor Gabriel, né, conheço muito bem a sua condução na orientação, mas principalmente também como uma pessoa, um amigo. É, na verdade, o professor Gabriel não é apenas um professor, ele nos acolhe muito bem na Universidade de Alicante, né, como o professor Andrés, outros professores. Então, é o que eu digo, a Universidade de Alicante é a minha segunda casa. Né? Eu chego no aeroporto em Alicante, eu já me sinto em casa, porque realmente é uma cidade, é um local muito acolhedor. Né? E as pessoas, principalmente essas que eu citei, sempre nos acolhem muito bem. Né? Então, parabenizo o professor Gabriel pela condução da orientação, como o professor Zenildo também na coorientação dessa pesquisa, que, sem dúvida, é uma pesquisa, né, é um marco, eu vejo como um marco realmente, é um divisor de águas, né, dessa atividade tão importante que é a atividade jurisdicional. Claro que aqui eu tenho que fazer, né, algumas também contribuições, e eu começo essa contribuição trazendo alguns destaques da questão metodológica. Eu vi que na tua introdução você colocou e ressalvou isso, já se justificou que, de certa forma, em razão dessa crise sanitária, desse momento de isolamento, muitas das bibliotecas estavam fechadas, então te limitou o acesso, né, a algumas consultas ou reconsultas nessas obras, e que você se compromete que fará isso nesse período da revisão. Né? Então, quanto a Ali, às vezes que faltou uma página ou outra, isso já vai ser revisto e você reconhece isso. Mas eu te chamo a atenção para revisitar o teu resumo. Tá? O resumo é uma parte muito importante dentro da pesquisa, porque é a vitrine. Né? É ali que você vende essa tua pesquisa. Esse teu trabalho, após depósito, né, na Secretaria do PPCJ, na Secretaria da Universidade de Alicante, ela vai estar no banco de dados das duas instituições, mas também estará à disposição no banco de dados da CAPES. Né? E quando nós vamos ali fazer a consulta dessa pesquisa, através de uma palavra-chave, vem, ao primeiro momento, aparece o resumo. Né? E se o leitor, o interessado, gosta do resumo, ele vai baixar o arquivo. Caso contrário, pode ser que, né, não desperte a ler o teu trabalho. Então, é importante, dentro do resumo, ficar claro ali o objeto, né, que você está trabalhando, qual que é a tua proposta, mas os objetivos, né, a metodologia que você adotou para a tua pesquisa, né. É importante trazer qual que é o problema, e você destaca isso muito bem, né? Quer dizer, toda essa crise, a morosidade do judiciário, quer dizer, ali já está muito claro o teu problema, a delimitação dessa tua pesquisa, então também deixar isso destacado. E claro que no resumo, diferente da introdução, você ali já traz o resultado dessa pesquisa, né? Claro que de uma forma, uma síntese, né? Um parágrafo, mas já trazer esse resultado dessa pesquisa. Então, esses itens, eles são importantes que estejam no resumo. E esses são, digamos assim, o recomendável. Além desse, eu destaco aqui que você deveria, já no primeiro parágrafo, trazer qual é a linha de pesquisa, né, que a tua tese ela está com aderência ao nosso programa. Nós temos mais de uma linha de pesquisa, então trazer isso já ali no primeiro capítulo, no primeiro parágrafo. E também a importância, e trazer, então, digamos assim, o convênio que essa tua tese ela está em regime de dupla titulação, né? Já no primeiro parágrafo. E esse mesmo parágrafo, ele ser repetido, então, na introdução. Isso deixa claro já para o leitor, e aqui também, como nós já estamos aqui, e já foi indicado pelos avaliadores, né? Até de uma possibilidade de indicar a tua tese para concorrer aí às teses, né, homenageadas pela CAPES, então, mais um motivo para que realmente isso esteja destacado ali no nosso primeiro, já no primeiro parágrafo, né? Então, importância nesse sentido.
Também, no decorrer da tua pesquisa, confesso aí que eu também me assustei quando eu baixei o arquivo e vi o tamanho da pesquisa, né? A prática nossa, dos nossos doutorandos, normalmente fica ali em torno de 300 laudas, 400 laudas, quando é uma tese um pouco maior. Então, a tua praticamente dobrou, né, o número de laudas. E, na verdade, eu de certa forma, eu concordo com o professor Marcelo, quando ele fala que toda aquela parte introdutória, né, e que tem, na verdade, introdutória e descritiva, ela tem uma finalidade, você justifica isso, é relevante, mas, de certa forma, teoricamente, os avaliadores, né, e o leitor já tem muito do que você apresenta ali, teoricamente, eles já deveriam saber. Ou então indicar, né, de repente, qual foi o aporte, qual a leitura, qual foi a teoria que você adotou em notas explicativas. Como eu disse, né, cada avaliador, ou cada leitor que visita a tua pesquisa, ele vai ter uma impressão, ele vai trazer, né, de certa forma, sugestões de como ele estruturaria essa pesquisa. Né? Isso não quer dizer que a forma que você fez estaria equivocada, de maneira alguma. É realmente uma questão de escolha, né, do caminho que você vai seguir para chegar naquele resultado. Mas a tua tese, ela realmente, ela tem um aporte teórico, ela é uma tese robusta, né? Nós dizemos que, às vezes, tem algumas teses que a gente percebe assim, o doutorando, ele não chegou com fôlego ao final, né? Ele vem quase patinando ali para finalizar a pesquisa. E não é o teu caso. Na verdade, faltou laudas para você terminar, né, ou para trazer ainda alguns temas que poderiam contribuir para a tua pesquisa, que foi como o professor Marcelo comentou sobre a questão de trazer um pouco mais as questões ambientais, né? Quer dizer, se você for explorar isso na tua tese, passa de R$1.000, de 1.000 laudas, e aí vai ser como a tese do professor Gabriel, que foram 2 volumes, né? A tese dele tem 2 volumes, que também passou aí de 1.000 laudas. Então, realmente, eu vejo que você pode, sim, na publicação, então, que já que eu também acho que foi unânime entre os avaliadores, de trazer realmente essa contribuição, não só para a academia, mas para o judiciário, né, e para os operadores do direito. Então, realmente, trazer isso e levar à frente a publicação. Essa tua pesquisa, ela não encerra aqui, né, ela, na verdade, ela acaba sendo um trampolim aí para o teu pós-doutorado, e você tem muito ainda a contribuir com esse tema. A relevância dessa pesquisa, sem dúvida, vai mudar, né, e muda realmente os olhares aí para a atividade jurisdicional, né? Comungo com os colegas e com você, quando traz justamente essa atividade jurisdicional e o judiciário não é o local, e sim o serviço, né? Então, é uma mudança de perspectiva. O nosso programa, ele busca muito isso e provoca isso nos nossos mestrandos, nos nossos doutorandos. É uma inquietação, né? Então, sempre está buscando, reconstruindo alguns conceitos, repensando alguns conceitos tradicionais, e nós podemos, sim, fazer isso e mudar, né, de acordo com a sociedade. A sociedade vem evoluindo, vem mudando esse olhar, essa atividade, esse comportamento, e muitas vezes nós ainda utilizamos conceitos, né, institutos tão antigos, né, que não condiz mais os dias atuais. Então, a tua tese, sem dúvida, ela traz essa contribuição. Te parabenizo mais uma vez pela trajetória, pela pesquisa, pela defesa no dia de hoje, e estendo, então, esses cumprimentos aos teus orientadores, né, e aqui o professor Gabriel e o professor Zenildo, que, sem dúvida, né, também conduziram muito bem esse teu trabalho, essa tua trajetória na pesquisa. Tá? Mais uma vez, parabenizo. Não tenho nenhuma pergunta propriamente, né, a te fazer, mas trazendo essas considerações, fico à disposição, se precisar, de repente, aí com, né, juntamente com o professor Zenildo, professor Marcelo, professor Gabriel, nas questões ambientais, né, e aí, de repente,
aí o tomo 2, 3, 4, porque essa tua pesquisa realmente ela não é para um livro só. Né? Você aí tem, realmente tem muito material que dá para você publicar vários livros, vários artigos. E já fica aí o convite para vir, né, para o nosso pós-doutorado. Nós já temos o curso aqui na Univale, e você pode estar fazendo em parceria também com a Universidade de Alicante e com as outras universidades estrangeiras conveniadas. Né? Então, devolvo, então, passo a palavra ao nosso doutorando. Muito obrigado, professora doutora Maria Cláudia. Obrigado pelo convite, certamente já está aceito. Eu assim farei, oportunamente. Eu vou reavaliar, por certo, a metodologia, como a senhora bem destacou ali, está no final da minha introdução, essa ressalva. Eu reitero ali que eu tive que... O professor Dr. Paulo Cruz entrou em contato comigo, havia uma possibilidade de entregar, depositar a tese no final desse ano. Ele entrou em contato comigo no início da pandemia, falando que eu tinha 30 dias para fazer, porque nós iríamos fazer um evento em setembro em Alicante. Perguntou, Paulo, você entrega a tese? Eu falei, olha, eu entrego em junho, mas eu vou precisar revisar. E nesses 30, 40 dias eu não encontrei ninguém que fizesse a revisão. Ninguém. Ninguém se habilitou a revisar 1.000 páginas em 30 dias. Então eu tive uma certa dificuldade de fazer essa revisão metodológica, ortográfica, enfim. E certamente, como eu mencionei ali, fazer essa revisão bibliográfica para complementar as notas rodapé que precisam ser feitas. Né? Eu admito isso e já está na minha introdução. E eu também refarei o resumo. Vou adaptar ali, anotei todas as sugestões da senhora e vou refazer essa parte do resumo. E agradeço, né, a atenção da professora. Muito obrigado. Nesse momento, pelas tradições nacionais da Univale, nós suspenderíamos e já faríamos a avaliação. Mas como nós estamos fazendo aqui uma banca híbrida, né? Então tem alguns momentos que nós predominamos com a tradição da Univale e outros da Universidade de Alicante. E na Universidade de Alicante, o orientador, ele não participa da banca avaliadora, né? Então, ele não participa desse momento da avaliação, mas ele tem a palavra após os avaliadores se manifestarem. Então, neste momento, eu passo a palavra ao professor Gabriel, para que então faça algumas considerações. Mas sem antes eu registrar aqui a nossa alegria, a nossa emoção de tê-lo conosco em mais uma conclusão, né, de uma tese aí, de um trabalho tão brilhante como foi do Paulo. Sim. Tá bom. Então, me estaba diciendo que, obrigado, querida presidenta, querida María Claudia, por la oportunidad de a nuestra tradición las bancas de doctorado, después de banca, dos miembros de banca, todos los doctores presentes en la sala pueden hablar. ¿No? Acostumes que o orientador, que no es miembro de banca, fala. Normalmente fala, mas pode falar qualquer doutor que esteja na sala. Hein? Nesta oportunidade, felizmente, eu não sou avaliador. É muito mais cómoda, muito mais tranquila, e a mais é mais justa, porque se eu sou o avaliador, como é que posso criticar o trabalho que foi apresentado? Não, não é lógico. Não? Então, mas eu não vou falar para criticar. Hein? Vou falar primeiramente para cumprimentar a todos os amigos e colegas que temos parte desta banca, o meu querido companheiro da Universidade de Alicante, o professor Alexandre Moraes da Rosa, sempre na frente da lógica jurídica digital, tem muito, muito a trabalhar com isso. O meu amigo também, o Marcelo Dantas, sempre pensando na meio ambiente. Ele é abogado, mas é amigo também, não é? Difícil isso. Porque não é exatamente o que nós consideramos na academia, porque tem o de advocacia, mas combina perfeitamente o de professor.
meu amigo Fernando, tenho uma grande amizade com ele, uma grande afinidade em muitas coisas. Sempre um a Maria Cláudia, a discípula e antepresidente da banca. Bem, eu também quero manifestar a minha pelo sucesso que representa esta banca. Isso do convênio da Universidade de Alicante com Univali, mas também o sucesso do convênio com o Superior Tribunal de Justiça de Santa Catarina. Realmente é fantástico ver, uma inveja para mim, ver os magistrados que estão no doutorado, que estão aprimorando os seus conhecimentos, estão abrindo a sua mente a outras realidades diferentes da judiciário de diário, não? Então, eu quero lembrar neste momento causa dos convênios do tribunal, quero lembrar aqui ao professor Paulo Cruz e ao nosso querido Pedro Abreu, que eu acho que para mim são as duas pessoas que mais han trabalhado nesta área e é um sucesso deles também, não? Então, eu quero só falar primeiramente sobre a pessoa e o trabalho, não? A pessoa do Paulo Eduardo Fará, ele é um aluno exemplar, bastante exemplar, realmente. Ele entende todas as indicações, as leituras propostas, tudo. Ele é um aluno exemplar, seguramente será um juiz exemplar. Seguramente será um pai exemplar, um esposo exemplar. E eu espero que seja um pesquisador exemplar também. Tem muita, muita tarefa a fazer na área de pesquisa. E na área da academia, se ele decide ser professor, não? Então, espero que ele esteja bem de saúde. Um momento, tá bom? Isso é o mais importante. A saúde e a família são o mais importante. Bem, e o trabalho, para mim, foi um orgulho orientar este trabalho, porque é um grande trabalho, é um trabalho extraordinário. É um trabalho, como falou o professor Andrés, enciclopédico. Fala de tudo. Aqui falaram muito das laudas, de muitas laudas. Não sobra nenhuma lauda. Faltam laudas. Faltam. Ainda pode falar muito mais. Mas tudo o que são antecedentes são também necessários. Não? Então, porque uma coisa é o produto acadêmico, como tese doctoral, não sobre uma lauda. Esse é o produto acadêmico. Agora vamos falar do livro, é outro produto. E para o livro podemos pensar se há laudas que não são imprescindíveis, se precisa de um livro, dois ou três, não sei. Esse é outro produto, mas nós estamos hoje num produto acadêmico, que é a tese doctoral. E na tese doctoral não sobra uma lauda, porque todos os antecedentes são necessários para chegar ao ponto que ele desenvolve, ele trabalha. Eu falo muitas vezes para os alunos, nós precisamos de juristas corajosos e imaginativos. Ele é corajoso e ele é imaginativo. Temos que repensar o sistema que nós temos. E isso conecta com o último que eu queria falar. É a importância do trabalho no momento atual. Hoje, eu acho que mais da metade da humanidade estamos olhando para os Estados Unidos e o que vai acontecer lá. Trump vai continuar a mudar para outro modelo, ninguém sabe, mas está em risco a democracia na primeira potência ainda mundial. Está
en juego muchas cosas, muchas, que todos estamos pendientes de eso. Cierto que no, no estado de Marcelo Delaware ganó Biden, ¿no? Mas, bom, então, por que estamos nesta tensão? O problema é o Trump? Não, o problema não é o Trump. O problema são os votantes do Trump? Não. O problema não são os votantes do Trump. O problema é o populismo? Não. O problema não é o populismo. O problema é Biden. O problema é o que representa Biden. Biden representa o modelo de sociedade que nós temos hoje. E o modelo de sociedade que nós temos hoje não é atraente. O modelo de sociedade que nós temos hoje está em crise, uma profunda crise. Não é atraente para os votantes. É por isso que eles votam a Trump. Ou a qualquer que fale que vai sair disso. O problema que nós temos é Biden e o que representa Biden, uma sociedade esgotada. De que tem que repensar tudo. Então, o trabalho do Paulo fará é um trabalho na linha isso. Na linha, nós temos que repensar uma sociedade esgotada, com um judiciário esgotado, com um sistema político esgotado, com um sistema social esgotado. Que isso é o que representa o Biden. O sistema atual, o sistema que nós temos neste momento antes do populismo. E esse é o espaço para o populismo, para os votantes de Trump e para o Trump. Em tudo isso, o problema é Biden, não é Trump. É o que representa Biden. Nós temos que aprimorar esse modelo ou esse modelo acabará. Ninguém sabe onde vamos. Então, o trabalho do Fará é um trabalho nessa linha. Nós temos que melhorar já, ser atrativo para votar, para os votantes, para que a confiança dos cidadãos volte para um modelo democrático, um modelo tranquilo, um modelo sem histeria, sem tensão, que é o modelo que propõem os populistas. A divisão, maniqueia entre os bons e os ruins, pretos ou brancos, comunistas ou liberais, essa divisão é o espaço da e nossa sociedade, uma sociedade de integração, mas não é atrativa neste momento, não é atraente. Porque não está funcionando bem, não dá resposta aos problemas dos cidadãos. Então, o trabalho do Paulo é um trabalho nessa linha, por isso, para mim, é muito importante. Muito importante. Temos que aprimorar o judiciário, temos que aprimorar o sistema do executivo, temos que aprimorar o sistema legislativo, que não funciona nenhum. Bom, então, isso é o que queria falar. E uma coisa que eu ouvi várias vezes. Olha, você tem que falar do ambiente. O ambiente falou Marcelo, falou Zenildo. Não é tanto do ambiente, é da sustentabilidade. Porque o seu trabalho vai direto ao objetivo 16 dos Objetivos de Desenvolvimento Sustentável. É o objetivo 16. É sustentabilidade, é aprimorar a sociedade, é a dimensão social da sociedade. O meio ambiente, tá bom, o meio ambiente pode ser uma área para essa nova jurisdição que você fala, mas o seu trabalho é um trabalho de sustentabilidade social, do objetivo 16 dos Objetivos de Desenvolvimento Sustentável. Realmente, parabéns a você, sobretudo, a todos, forte abraço virtual, né? Eu gostaria que fora físico, mas virtual. Amigos, obrigado. Obrigada, professor Gabriel, pelas suas palavras, sempre é muito bom ouvi-lo, né? E nesse momento, então, nós suspenderemos
nesse momento aqui da sessão pública, para que a banca avaliadora possa se reunir e atribuir, então, a nota ao trabalho do nosso doutorando Paulo Fará. Como é de praxe, quando nós estamos numa sala presencial, os convidados e o doutorando saem da sala para que os avaliadores possam se reunir. Mas como nós estamos num ambiente virtual e também com o YouTube, a plataforma, né, nós vamos fazer o seguinte, nós não precisamos desconectar os avaliadores desse momento, dessa plataforma, só vamos deixar, então, sem imagem e com o microfone mudo, e eu já compartilhei com os avaliadores um link, que nós vamos estar entrando numa outra plataforma, para assim nos reunirmos e definimos a nota, e na sequência retornaremos, então, para este ambiente. Então, o doutorando, ele pode permanecer aqui, né, os demais convidados que estão assistindo podem permanecer nesse ambiente, nós é que vamos migrar para um outro ambiente, sem precisar desconectar dessa plataforma. Só acessando, então, aquele link que eu já havia compartilhado, ok? Paulo.
Bem. Oi. Eu não tenho agora imagem. Eu não estou vendo o senhor. O senhor consegue clicar num daqueles botões azuis abaixo ali que tem um símbolo de uma câmera? Sim, eu já vi, mas eu não estou não consigo. Não consegue? Deixa eu... Vai sair e voltar. Tá. Sair e voltar. Tudo bem. Tranquilo, agora sim. Até 2 horas atrás eu não estava, foi difícil para eu dormir essa noite, inclusive. A qualificação? O professor Dr. Andrés já está retornando. E por último, me hace falta el número de documento de identidade de vosotros dois para rellenar o formulário que devo fazer. Por favor, me lo enviáis por email, el número del documento de identidad. Bien, hecho todo esto, tenéis también un segundo email de EDUA para decidir de manera secreta la calificación cum laude y la propuesta para premio extraordinario. Esto ya, cada uno de vosotros, yo también lo tengo que hacer, elaboramos ese documento y se envía de manera anónima a EDUA. Todo eso es lo que necesitamos para la Universidad de Alicante. Professor Andrés, na para Alicante, apenas eu e o professor Alexandre Moraes que preenchemos todos esses documentos? Sí. Tenéis dos correos electrónicos que yo os he enviado con el documento 2 y el documento 3, documento 2, informe de valoración. Documento 3, documento de calificación que tiene que firmar el presidente local. ¿De acuerdo? Luego lo firmaré yo con firma electrónica en un documento PDF. ¿Vale? No bloqueéis el documento para que yo lo pueda firmar también. Y los otros dos documentos los relleno yo y me pasáis el número de identificación de Brasil, ¿no? Vuestro número de documento de identidad. Y el otro email que os envié es para la calificación cum laude, sería sobresaliente cum laude, y la propuesta para el premio extraordinario. Esto es un documento confidencial que cada uno de nosotros elabora. ¿Vale? Cualquier duda o cualquier cuestión, pues hablamos por WhatsApp, etc. Sí, perfecto. Creo que ya finalizamos, podemos retornar então, para o ambiente oficial. Então, fazer a leitura breve, mesmo assim, da ata e saímos desse ambiente. Muy bien, perfecto. Retornamos. Vamos aguardar uns instantes aos
trabalhadores que estão retornando à sala. Professor Alexandre já está, não aparece aqui para mim na tela? Não, né? Agora sim. Então, após a banca se reunir, né, para avaliar o trabalho do nosso doutorando, retornamos, então, ao ato da defesa pública, na qual eu vou fazer a leitura, não de toda a ata, mas da parte realmente principal, que contém, então, a identificação e a avaliação deste trabalho. Então, a ata é número 76/2020, ata de defesa de tese em dupla titulação com a Universidade de Alicante, Espanha, de Paulo Eduardo Ruego Fará, aos 4 dias do mês de novembro de 2020, às 9 horas, reuniu-se por videoconferência a banca examinadora de tese do curso de doutorado em ciência jurídica, vinculada ao programa de pós-graduação stricto sensu em ciência jurídica da Universidade do Vale do Itajaí, Univale, do doutorando, então, Paulo Fará, sobre o título Estado, Jurisdição, Plural. A banca examinadora, que já foi mencionada, já foi destacada, se reuniu, né? E então, após a avaliação, decidiu atribuir a nota 10, né? Então, aprovada com distinção e louvor. Então, Paulo, parabéns, mais uma vez, né? Pela pesquisa e, com certeza, pelo reconhecimento aqui dos avaliadores, pelo brilhantismo do teu trabalho, da tua pesquisa defendida na data de hoje. Parabéns! Então, neste momento, eu passo a palavra ao doutorando, né, para que use a palavra neste momento. Eu sei que é um momento difícil, né, após essa revelação da nota, mas passo a palavra para que você possa fazer, então, as suas considerações finais. Bom, muito obrigado, quero dizer que eu estou realmente emocionado. Esse é o ápice do meu trabalho acadêmico, né? Foram mais de 4 anos de dedicação, de empenho, de leitura, de privação, bastante privação. É um desafio fazer o curso de doutorado, e talvez só quem tenha enfrentado isso saiba o quão difícil é. Como precisa ser reconhecido aquele que atinge o título de doutor. Mas a única coisa que eu queria fazer aqui é agradecer. Agradecer a todo mundo, agradecer os meus amigos, os meus familiares, especialmente os meus familiares pela paciência que eles tiveram em não compartilhar a minha presença em diversos finais de semana, às vezes de madrugada, e eu não poder dar aquela atenção necessária a eles, um abraço, um afago, uma conversa, um diálogo, compartilhar qualquer momento de prazer. Os últimos 4 anos realmente foram de privação e dedicação dos momentos disponíveis, que são poucos, para a academia. E, especialmente, eu quero fazer um registro especial à minha família, mas também gostaria de agradecer as instituições, né? Além das instituições, primeiramente os professores, todos aqueles que contribuíram para o meu agradecimento, para a construção desse caminho acadêmico que eu trilhei. E eu sempre faço homenagem ao Univale, porque fiz a minha graduação, meu mestrado e agora meu doutorado nessa casa. Então, tenho muita honra por pertencer a ela. Faço uma referência também à Universidade do Minho, porque cursei o mestrado lá em dupla titulação, mas não posso deixar de dizer também que a Universidade de Alicante me tornou, no mundo acadêmico, a minha segunda casa. A recepção que nós tivemos na Universidade de Alicante é ímpar, o campus é maravilhoso, as pessoas são afáveis. É um período muito difícil passar longe da família, longe de casa, e a Universidade de Alicante, ela faz como ninguém, essa recepção. Foram muito importantes as aulas que eu assisti na Universidade de Alicante, especialmente no Instituto das Águas, as visitações institucionais que nós fizemos. Isso é
Isso transcende o conhecimento acadêmico, é muito mais um conhecimento de vida que eu trago para a minha realidade, para o meu conhecimento, e certamente isso vai ser significativo para o desenvolvimento da minha função jurisdicional enquanto juiz. É um conhecimento ímpar, inigualável. E eu gostaria de fazer esse agradecimento então, a essas duas instituições, tanto a Universidade de Alicante quanto a Univac. Só tenho a agradecer. E também ao Poder Judiciário de Santa Catarina pelo incentivo que faz à pesquisa, pelo aprimoramento que nós temos dos juízes catarinenses. E, enfim, era isso que eu gostaria de dizer. A emoção me permite dizer mais do que isso. Então, muito obrigado a todos que participaram desse meu momento. Muito obrigado, professora doutora Maria Cláudia. Obrigada, Paulo. E, mais uma vez, eu agradeço, né, a todos os avaliadores que aceitaram o convite e estiveram conosco nesse momento, ao professor Gabriel, ao professor Andrés, ao professor Zenildo, ao professor Alexandre, ao professor Marcelo, também ao Guilherme, né, da Academia Judicial, e toda a equipe que também deu um apoio aí logístico para esse momento, para a videoconferência, as instituições, né, a Univali, a Universidade de Alicante, o Tribunal de Justiça, por este momento tão especial. Eu acho que estamos todos de festa e comemorando, né? É a nossa 48ª banca de defesa de doutorado em dupla titulação, então é realmente um momento muito especial para o nosso programa, que esse ano estamos comemorando aí os 25 anos, né, da fundação e da criação do nosso programa. E aí dou por encerrada, então, este ato da banca de defesa do Paulo, e mais uma vez aí os parabéns por este momento tão importante na sua trajetória acadêmica. Parabéns, doutor Paulo. Obrigado, professor Zenildo. Obrigado, professor Gabriel. Muito obrigado aos meus orientadores. Sem os senhores, eu jamais teria conseguido fazer isso. Jamais. Gratidão. Bom estar com vocês. Um abraço, Andresa. Um abraço a todos. Tchau. Obrigado.